E aí pessoal, tudo bem? Boa tarde, aqui é o Minas. Hoje pessoal, vamos continuar com o Cobra Kai e vamos jogar com o Miyagi-Do. Vamos começar pessoal. Aí? E aí Cobra, e aí, tudo bem pessoal? Ah, é Cobra, mas pelo amor de Deus, o cara não sabe jogar nada de... Só que meu Deus do céu. É aquela coisa, é pra rir pra não chorar, né? E aí Tobi, tudo bem? E aí Cobra, quem tá aqui pra gente jogar? Avisa aí. Aí entra no Discord e o Passec. One Punch Man. Ah, beleza, Koga. Deixa comigo aí. Já vou abrir aqui o Discord. Pera aí, rapidão. Peraí. Direitinho, oi! Você para de ficar assim em frente, hein? O que aconteceu? É para esse focinho seu, hein? Ah! É. Você tá Vamos lá. parado, hein? É. Eu Vamos lá. também sou da verdade esse focinho, tá ficando não. É. Ai. É que sabe o dia. Então, Tobi. É, Mano, que Tobi. discórdia! Discord Ah, meu Deus! no Discord? Discórdia! Discorda e discordar, literalmente. Tá, isso aí já. Isso. Sim, Tobi, curti bastante. Assim que tá em promoção, eu vou comprar esse MK1. Eu gostei, mas acho que vou pegar não. É, por quê? Muito caro? Ai, não. Eu que tô saturado de luta. Oi? Eu que saturado de luta. É. E eu tô ouvindo eco. Ah, tá eco. E agora? Vendo o Parsec. Ih, é chato Passamos quando de isso eco. acontece. Pensa um pouquinho. Deixa eu ver. Se eu acho aqui que é chato quando isso acontece. Aí, ó, só um pouquinho. Deixa. Ah, aí, Lex New. Oi? Peraí, eco cancela. Lá embaixo. Tá, deixa eu ver. Desce devagar, pressa. Peraí. Aqui. Deixa eu Oi, New. botar. Tá bom. Melhorou? Aí, embaixo. Discord, isso. Tá aqui. Tá. Isso aí entra jogo. Tá. Deixa eu ver se resolve esse problema aqui. Tá, posso. Esse é o passar aqui jogo, só pra ver se foi. Deixa eu ver aqui. Potinho. Beleza. Agora parou. Ah, que bom. Ufa. Vamos continuar então, finalmente. Vamos lá, dá. Bora. Vamos lá. Ah, tá carregando, ué. Aí, eu consegui. Nossa, vamos ver onde vou ver com o irmão o encontro de Series S. Tá. Lá, vamos lá. Eba, vamos lá. Dá porrada. Vou dar porrada. Adoro esse ataque. Legal, né? Ô Luiz, Vai quem apanhar. você faz. Se tivesse uma briga, quem você faria a aposta? Oi? Elon Musk ou Mark Zuckerberg? Qual? Elon Musk ou Mark Zuckerberg? O cara Que que tem sou no eu? Facebook. Quem? Se tivesse uma briga, quem você ia apostar? Qual dos Elon deles? Musk ou. Elon Musk ou Mark Zuckerberg? Não sei. Twitter ou Facebook? Eu sei. Eu sei o Marco, eu conheço. Então, quantas você apostar? Ah, não sei. Que tal o Marco? Ah, aposta bem. A gente tá indo muito bem. Nossa, rapidinho, viu? Eu consigo o rank B. Vou guardar Boa. essa energia. Temos chato.
Calma aí, CJ. Toma. Sempre tem que ter CJ aqui, né? Oi? Sempre tem que ter um pra ver o CJ em beat up. É impressionante, né? É. Perfeito. Ah, acabou, que pena, não quero dar mais pano nesses caras. Você vai naqueles shows comigo, hein? Vamos, nossa, eu tô... Eu arrasto por cima pra aqueles shows, hein? É, tá bom. Eu tô uma ansiedade pra Money Friends. Eu vou te puxar pras duas casas só pra você assistir os shows. Eba. Porque de mim você não vai escapar não, hein? Nossa, vamos ver como é que vai ser. E eu vi também. Quando que vai ser o show mesmo? Vai ser no domingo. Então tá falando circular, hein? É, vai ter umas 4 e umas 6. Droga, pelo menos que não sei se eu vou ter tempo. É porque, tipo assim, que a minha caravana sai umas 7 horas. Não, é da tarde, não da manhã. Não, tô falando assim que. Não, porque assim, a minha caravana vai embora umas 7 horas aproximadamente. Não sei se a minha organização vai mudar o horário. Então, é a banda do. Aquela banda das 2 horas. Dá pra você vestir uma banda, mas vai perder metade da outra. Mas só uma banda já vale a pena. É, nossa, mas. E o Briggs também vai estar lá, hein? Briggs e o Wendel, hein? Nossa, o Wendel vai ser só no sábado. Não, ele vai estar lá também, dois dias, eu acho. Ah, o domingo também? Oh, vai. Sim. E o ator do Malabu também, do Jiraiya. Legal, hein? Nossa, eu passei feio. Eu estou discordando de discordar do Malta, de Sonic. Eita. Só porque passei o vídeo do Mania. Por quê? Ficaram puxados pra caramba com isso? Não, ficaram falando sobre o Colors e o Forces. Ai, nossa, imagino. Ai. Pô, mas foi. Mas sim, foi um tormento ver aquele vídeo. É, foi mesmo. Ah, e o Rick me pediu pra te passar um recado. Sim. Sabe a média de espectadores dele? Oi? Sabe o número de inscritos que ele tem? Quem? O número de inscritos que ele tem no YouTube? É, sim. Que é 31 mil? Mil? 31 mil. Sim, sim. Sim, eu sei. Você acredita que o vídeo tem mais gente do que ele tem inscrito? Caramba. O vídeo da EK dele? Tem mais gente no vídeo do que como inscrito? Caramba, realmente. Tem 33 mil gente vendo o vídeo do Link. Aí. O vídeo tá indo bem. Em pouco tempo eu consegui um grande número de visualizações. E ontem eu tava achando de segurar a gameplay de Sonic. De Mega Man em casa. Segurando a gameplay de Mega Man. É, caramba. Em português? O que vale esse português? É. Naquela foi. Nossa, aquela ali foi uma das jovens mais engraçadas que eu já fiz. Eu falo bem, bota de Portugal. Tinha que levar o pique de Covid? É. Mas eu tô certo que se vacinar, gente. É. Eu não sei o que foi melhor, se foi o Bru ou o Samuel. É. Ai, mano. É. Foi hilário. Ai, que delícia daquela gente. Usa a cerca aqui. Oi? Usa aqui a cerca, olha só. Au! Nossa! Cara, vai longe! Isso aqui bugou? Não bugou não. Não bugou, o cara vai longe mesmo. Eu pensei que o cara tivesse preso naquela grade lá. Não, o cara voou pra Deus saber onde. Eita! Ih! É. Esse é chatão. Eu sei. Emo chato. Frozen Glory. Adoro essa. Opa! Ah, pera que não funciona quando é chefão. É. Calma.
Acabar com o emo chato. Vai escutar sempre o play ou o emo. Olha só, igual o Sub-Zero aí, aí ó. Fica por aí! Isso! Perfeito. Olha só, dá pra fazer esse ataque. Pessoal, vou comer agora, tem mais gente HP. É. Só ataque não é muito bom. O Kobakaki bate bem forte mesmo. Eu descobri que o Rico pegou o Speed Dash no Frontiers. Oi? Ah, conseguiu? É, descobri qual é. Como é que é? É side quest. Fácil a fase, né? É. Assim. Vamos ver, a gente vai conseguir. Tá. Dois, tá. Dois personagens com energia cheia. Ó, não, só energia cheia, todo mundo vivo. Ó, vamos ver como é que é. Ah, tá bom. The Discord. É. E mais? Um mais pouquinho. Vamos fazer todas as fases. E... Vamos. Carregando. Tá um pouquinho lento porque eu tô com o VTuber no estúdio ligado, ele pesa um pouquinho. Ah. Assim mesmo. Larusso, legal, gostei. Que idiota. Eu gostei. Que idiota. Amigo idiota do idiota do Kaiden. Eu dou pra dar um soco na cara dele. Você pode... Você não tá com medo, é? Adoro esse chute do Daniel. Um apelão. Eu gosto do chute do Lobby. É. A gente consegue o Rank B, vamos ver. Isso. Ah, que pena. Ah, que pena, quase a gente consegue B. Quase. Agora foi. Tá bom, B tá ótimo pra mim. Vai, é lixo no lixo. Joga lixo no lixo. Boom. Isso. Oh, o Playboy ficou preso ali, olha. E vai ficar ali mesmo. Uhum. Já vai tarde. Nossa, aí sim. Até quebrar esse bastão de beisebol. Isso. Nossa. Você acredita que alguém fez um vídeo em homenagem ao Digo? Oi? Fizeram um vídeo em homenagem ao Digo. É, como é que foi? É um putz. Só que em homenagem ao Digo. Nossa. Porque o Digo, porque descobriu uma coisa também sobre o Digo. Ah, sim. É, quando faz putz alguém, já era. Não, mas aqui esse é um positivo. É. Sabe por quê? Quase, Hanky. Quase no Mercy. É, sabe por quê? Por quê? Descobri que o Digo curte Ben 10. Ah, legal. Tem um canal, porque ele saiu um canal chamado Daniel Leite, que é o canal mais sobre Ben 10. Oh, legal. Tem bom gosto, hein? E o próprio Daniel vazou lá, tipo, que o Digo segue o canal dele e ele segue ele. Nossa. É. E pra mim, ele fez um putz pra zoar. Ah, boa. Referência. Ih, caramba. É. Pô, aí tipo geral. Caramba, o Digo você aqui, mano? Que maneiro! Tipo, é, cara. É. E mandei pra Mega, que é um dos melhores amigos do Digo. Poxa, que bacana, hein? É, conheci o pessoal com bastante alcance no, na internet, hein? É, com a Mega era do É, eu tô impressionado.
Nunca imaginei conhecer o pessoal com uma influência muito grande na internet. Então, a maior surpresa é que você não espera. É, igual o tio Rick, nunca imaginei que ia poder conhecê-lo. E o Blue? Puta, eu acho que eu vi um vídeo dele uma única vez antes de conhecê-lo. Não. Você nunca esperou conhecer o Blue, né? É, o tio Rick também nunca imaginaria. Mano, se o dia o Juninho colar aqui, eu surto. Quem? Eu surto. Juninho Rockman. Se ele colar aqui, eu surto. Ele tem quanto de inscritos no canal dele? Juninho Rockman. Sabe quem é o Juninho? Não, como é que é? É um dos maiores youtubers com o nosso youtuber Mega Man. Já pensou? Caramba. Meu, se ele... É nível KNTV, tá ligado? O KNTV? Oi? É nível do KNTV. É, na brinca... Nossa. É que eles ligam o Alanzoca, tá ligado? Só que pra Mega Man, Sonic, mais retrô. Eu fico imaginando, nossa, entrar, meu Deus do céu. Imagina esses caras aqui. Nossa, isso é épico. Mano, eu jogo na hora. Eu vou. Mano, eu jogo na hora. Eu não tô me brincando. Caramba. É. Quer paz? Vai pra igreja, filha. É. Ninguém mexe com o Karate Kid. É. Ele tem um Karate Kid. E pensar que o ator tá já idoso, hein? Doideira. O Karate Kid é o Miguel agora. Ah, é. Nossa, adoro fazer isso. Agora é assim. Quer pegar ali? Pegar o É sim. Adoro esse ataque. Ó. Oh. Sério, adoro quando começa a dar porrada em vários caras ao mesmo tempo. É muito legal. Ah, é, eu comecei a fazer 4 de novo. É muito satisfatório fazer isso. É. Isso tem algum easter egg? Ah, não. Mano, eu quero muito começar a jogar os Rebelites, sério. Vamos jogar. Não, mas eu tô muito. Só que eu não aguento esperar, porra. Muito jogo que você tem na fila. É. Talvez eu ataque no sábado. É, jogo sub. É, tá bom. É. Eu tenho uma lista bem grande de jogos de sub. Oh. Caraca. Tamo bem pra caramba, hein? É. Ih, opa. Ah, que pena, não deu certo. Puta, essa bomba aqui é chatinha. Nossa, isso aqui. Caramba. Ih, que idiota do Bucks. Os dois idiotas. Eu vou dar porrada neles. Eu vou amar fazer isso. É pessoal isso. Vamos lá. Vai, Dimitri, mas fala melhor. Beleza? Nossa, aí sim. Ó. Oh. Caramba, tá. Fazer um negócio pra ele. Isso! Olha. Escreve bem dele, só pra saber, tá? Você. Acabou. Rapidinho. Bugou o áudio! Bugou o áudio? Como? Não tocou música, não tocou a versão nova. Ah, cara. Já fiz isso com você várias vezes. Easy does it. Tô rindo, por isso tô rindo. É. Mas foi rapidinho, hein? Bugs sofrendo. Ó. Oh.
Olha o cara tá andando de Cobra Kai, é? De Cobra Kai, você viu ali? Começou atacando? Tá com o primeiro? Tá com, tá com o primeiro e tá com o forte. Não vou ficar fazendo isso. Eita! Não deixa barato não. Vou deixar com os lagustos agora. Pensou um pouquinho. Tá, vou pegar aqui. Não por muita coisa. Vamos lá. Olha. Hora dos lagustos. Eu adoro esse ataque da Samantha. Vai lembrar muito do Chun-Li, né? É, bastante. Toma. Fica sabendo do modo que é o próximo bilhete do Front. Tails e da AM. Caramba. Eu acho que você vai querer pegar, né? O Frontiers aí. É. Se eu consigo pegar com o tempo a promoção. Acho que agora no Surfest vai estar em promoção. Vamos ver quanto que vai ser. Essa semana agora. Aí? Toca a guitarra? Vai descer o Dó? Dó, o Ré. O Mi? Não, vai mostrar que tá com dó do moleque? É. Cuidado com o Emo. Uou, cool! Já? Ué, o Emo já caiu? Não. Não, outro ali. O primeiro caiu rapidinho. Ah, fui eu. Rapidinho. Nossa, aí, rank B. Perfeito. Nossa, você viu onde eu voou? Oi? Você viu onde eu joguei a mina? É. Não é brincadeira não, hein. O DMT é forte, olha é apelão, o DMT é apelão. Não, você viu aonde joguei a garota? Lá onde os dois P2 botam, pô. É. Aí! Ah não, onde tem sushi? Caramba, adoro fazer esses combos quando tem uma pica de inimigos. Isso dá muito, muito, muito ponto. Acabou não. Acabou ainda, peraí. Aguenta mais um pouquinho. Ah, não aguentou, que pena. Não aguenta de dia, eu acho que eu li. Uhum. Acho que tem que ir aqui embaixo. Ah tá, sube aqui. Oh! Ah não, não vou deixar prato não. Mas já caiu. Acerta quase todo mundo, ó. Cara, não tem que esperar esfriar. Opa, posso ir bem. Icicle jump. Opa. O cara não. Ah, não aguentou, que pena. Sente a pressão, Enem. É. Isso que é o Mega 2, se fosse lá com o Cobra Kai é rapidinho, acaba com ele rapidinho. O de arrasta. É.
Ih, errei. Vai não. Toma. Caramba, olha só como a gente tá conseguindo pegar, ó. É muita, muita moeda pra gastar. Ih, caramba, você tá queixado dessa hip aqui. Toma. E aí, o que você achou do Shadow cantando? Oi? O que você achou do Shadow cantando ontem? É quem cantando? O Sheldon. Ah, nossa, foi hilário. Quem tá controlando o vermelho? Ah, naquele ali foi terrível. Os caras não entendem. Só aí é peixe, tá next live. É. É. Nossa, foi legal. Não, e os impós lá, os de maluco. A briga de nerd. Ah, não fui lá. Eba, vou dar uma porrada no Kyler. Ei, Mills. É. E o jogo de explodir a mente do Leonard? É. Foi incrível. E o ator do Sheldon ganhou o prêmio, hein? Da atuação dele. Pô, acho que ele se vai ganhou. É. Pô, também não atuou. Vou adorar fazer isso. Quer pôr de um coroa, quer pôr de outro, Kyler? Eu vou dar. Kyler vai sofrer muito, eu não gosto. Eu detesto o Kyler. Você vai sofrer, Kyler. Aqui eu vou ser Cobra Kai. Aqui também vai ser o. Aqui também vai ser a mesma pessoa, com o homem. Que bate tão quanto o Miguel. Ah, vai apanhar. Ah, não. Isso! Isso, acaba com ele, mano. Deixa barato não. Eu não gosto do Kyler. Eu falei! Você gostou quando o Kenny humilhou ele na última temporada? Adorei! Mas aí, Isso pra você ter pra cá de palha, bullying! E porque o cara é fraquinho, ó, viu, olha? O cara é fácil de derrotar, viu, olha? Ele é muito fraco. Ele é frouxo. Eu tô um beta! Tu é um beta! Beta. Esse cara é muito fácil. Muita fala e menos ação. Vamos ver como é que foi. B, C, vamos ver como é que foi aqui. Tá quase. Tá todo mundo vivo. Ah, tá bom, C. Eu digo aqui. Tobi. Trabalho de YouTube não ser explorado? Como assim, explorado, Tobi? Eu que vi uma pessoa. Tá. Mano, como assim, mano? Vem, ô. Ô, Tobi, cola aqui, cola pra essa história, eu tô bugado. É, você quiser entrar aí? YouTube do explora a gente. Não, pega a verdade, hein? Explora a gente. Ah, vamos aqui. Mano, que meme é esse, Tobi, na moral? É. Como você tem que trazer mais de Final Fantasy, hein, Emílio? Yeah. Oi? Final Fantasy? É. Você não é fã de Final Fantasy? Cadê o Final Fantasy? Quem sabe um dia. Eu sou morrendo fã de Final Fantasy. Qual jogo você jogou? Eu joguei só o 7. Na verdade, até o 7. Opa! Eu demoro um tempo. Oi, tudo bem? Tudo na paz? E aí, Brigito? Oi, tudo bem? Beleza, irmão? É, parece conhecê-lo, tudo bem? Esse aí é o Periquito, um amigo meu lá do Berlim, que é o site de passo que a gente assiste mesmo. Ah, que legal! Carne, osso e espírito. É.
Eu conheci esse aí, eu tava jogando Skyrim. Nossa, mó doido. É. Skyrim é muito meme. É. Pô, é bom demais, cara. É. Tô baixando um pacotezinho de meme aqui do Skyrim, mano. 18 GB só de mod aqui. É. Nossa! Imagina. E a versão light, mano, a completa passa de 60 GB, mas meu PC não roda aí. Ah, nossa, imagina 60 GB de mod. Caramba, é muita coisa, hein? Pô, mod pra dar e vender. É, bacana. Eu tenho Skyrim também, falando isso. Um dia eu vou jogar pra valer. Um dia eu vou jogar pra valer. Ah, cara, a pessoa sempre pensa, vou jogar pra valer, daqui a pouco é tanta missão, tanta coisa que você. E é tanto meme! E eu joguei o Witcher 3 e eu demorei um ano pra zerar. É muito longo, é muita missão. Isso que eu tô somando com as duas DLCs. Pô, The Witcher eu não manjo muito como é que funciona não, que eu nunca joguei, cara. Eu joguei a trilogia toda. Não, e o pior é que eu preciso jogar a nova edição e tá horrível. Ah, aquilo ali tá muito ruim. Eu jogava 60 frames, aí quando lançou na atualização, tava rodando a 10, 15 frames. É assim de superando, né? Ainda bem que eu zerei antes dessa atualização. É. Senhora, já baixou o volume aqui do bagulho, tô ficando surdo aqui. Ô, tipo, tava fazendo live agora. Ô, oh, sério? É, tô junto. Hora. Tô junto com o bacana. Eu falei que a gente live. É. Você tá fazendo live de quê, cara? Jogando Kobakai. Sim, eu joguei do Cobra Kai, que eu achei. Cara, eu amo esse jogão. Eu zerei 3 semanas atrás. Fiz tudo. E foi o que eu cuidei. Recomendou, E tá preso de banana. É, o segundo eu não gostei muita coisa, não, achei meio estranho. Cara, eu desconheço, mano. O jogo e a série? Você curte Karate Kid? Não, mano. Ah, que assiste, tá. Assiste na Netflix. É muito bom. O primeiro filme, se você gostar, continua. Se você não gosta, para. É, vou dizer que o Cobra Kai é uma continuação do... Oi? É, continuava aqui atrás. Eu vou assistir na Pobreflix, mano. Pobreflix. Nem tem um site com esse nome, cara. Não tô nem brincando. Sério? Caramba. Pobreflix. Tem tudo que é Flix que é a página de filmes. Pobreflix, isso aí é novidade, hein? Pobreflix. Caramba! Tem um cara que eu tô chamando Megaflix. Por que ele tá chocado? É cada nome. Não, cara, essa galera é muito criativa, bicho. É muito criativa, na verdade. Criativo com muitas aspas, né? É. Igual o Dr. Evil? É. Não tem jeito, você fala de aspas, eu fico lembrando da do Dr. Evil, a do Dr. Powers. É pra lembrar mesmo. Oi, Scream, tudo bem? Seja bem-vindo. Oi. E aí? Você quer jogar com a gente? Eu tô com uma parceria que você quer jogar com aí, olha. Deixa eu jogar com a gente? Essa mesmo vai dar não. Depois dessa, deixa você. Deixa isso aqui, vai jogar com você mesmo. Pô, saí pelo bagulho. Beleza, Xmin, a gente te aguarda. Eu só entrando no Nanakal. Vamos jogar junto. Eita porra, meu monitor ficou todo preto. Cacete. Eita. Cadê o cara aí? E sobre a série dos Scrolls, eu tenho todos. Do primeiro até o Skyrim. E sim, eu também tenho aquele Oblivion também que eu tenho vontade de conhecer. É maneiro. É, eu tenho vontade de conhecer. Pena que o Oblivion tá cheio de memes. Não, é o Skyrim mesmo. Não, eu não sei que é da franquia é The Scrolls. Ah, sim, é. Mas isso aqui tá uma série boa. É. Uhum. Poder jogar mais jogos de RPG ocidental. É que eu joguei, só que eu joguei muito RPG de RPGs. Ih, caramba. Então, agora com aquela listinha que eu tenho lá pra tu, você vai gastar uma nota com RPG ocidental, hein? É. Hã? Eu tenho que conhecer mais jogos de RPG ocidental. Então, eu tenho uma listona. É, ah, legal. Com RPG ocidental e com JRPG. Ou JRPG, tem muita coisa boa no JRPG também. Que viciado pra caramba. Eu tô jogando agora o Breath of Fire 4. Jogaço, maravilhoso.
Dá uma pausa e joga Skyrim. Pelo amor de Deus. É, eu tô com vontade do jogo. Não, é a melhor coisa que você vai fazer na sua vida. É. Você vai rir que ir até eu não poder mais. Aham. Vamos ver. Não, ele pegou, ele tá brincando, o Periquito entende. Esse cara é full meme. É. Nem quis falar nada, cara. É. É igual aquele clipe que eu te mostrei do Gelas, o Twitch, Emilio. Oi? A do vídeo chupa pra mole. Oi, entendi? Aquele meme que eu te mostrei no The Witcher. Ah, sim. Ah, sim! Daquele elfo! Aquele elfo. É! É. The Queen! The Queen! É. A do vídeo chupa pra mole. Que maluco! Aquele elfo. Tem muita dependência. Aquele elfo lá. Não lembro isso, meu nono, né? É, bem, elfo bem másculo, digamos assim, né? Com um maiúsculo. Elfo. Nossa, isso, ó, tá indo bem, hein? A família Lagoa é forte, hein? Ô, Zé. Ó, brincadeira não. Aguenta. Vamos lá, a gente consegue um ar aqui. A gente consegue um ar. Opa! It's awesome. Oh, droga. Cadê o bagulho? Não, meu Deus! Caraca, só um pouquinho. Não. Só um pouquinho, pera. Ah, não. Ah, eu ia se jogar naquele banheiro ali. Ah, ela não tava indo. É, não, tudo bem. Ela não ia mesmo? É, eu queria só fazer ela mesmo. Meu irmão, você tava mijando uma máquina de... Oi? O cabra se tava mijando numa máquina de lanche. É. Papo torto é esse, cara? Oi? Que papo torto é esse aí, mano? É isso aí que você tá vendo. Ai. Esse não vai mais dar não. Vai instalar o bagulho ou não vai, cacete, de programinha lavarento? Bastante, imagina. Como é isso, rapaziada? Vou voltar lá pro Better. Só vim aqui pra dar um oi mesmo. Beleza, obrigado. Prazer conhecendo. Prazer conhecendo. Até a próxima, meu. Ah, muito obrigado. Tchau. Opa, valeu. Muito obrigado. Pedir, nós estamos por aí de novo. Oh, com certeza. Te aguardo. Até mais. Tchau. Valeu. Tô passeando aqui. Pega o Demitri. O jovem. Toma. Vou fazer um negócio aqui, ver se dá certo. Ah, não dá, não. Vou fazer a parte. Me fala. Vou tentar defender. Sincronia! Perfeito, caramba! Sincronia, o Bessas estão. Ah, online? Ah, sim. É Bessas que é mesmo? Bessas? O Bessas. Ah, Bessas. Ah, legal. E aí, irmão? Não, foi que tá online. Cheguei. Opa. Oi, Toby, tudo bem? E aí, Toby, conta esse meme, pelo amor de Deus. Eu também quero saber também. Vamos ver. Ele, tipo, passa muito pano pra Marvel. Ele fica, tipo, falando que se a outra pessoa não concorda com ele, ele fica chamando a pessoa de burra. Quem? Tipo, ele fica chamando a pessoa de burra. Quem? Não, é uma pessoa. Não vou falar, tipo, o nome dele, porque não deve ser o nome real dele, né? É, assim, tem. Aí, tipo, tem a série nova da Marvel, sabe? Invasão Secreta, o Kuba. Sim. Então... A intro é feita por IA, daí teve um cara que reclamou que não ia ver por causa disso, porque tirou o trabalho de um artista, por aí. Daí eu fiz um post lá de meme, como fosse... Sabe aquele putz lá, tipo, do... Digo? Sim. Tipo uma montagem. Yeah. Daí, tipo, era só pra ser meme. Porque ele é assim mesmo, ele é chato. Deixa ver. Você fez meme, mas o cara levou a sério. Não, tipo, só era a imagem, daí eu falei, putz, a gente tem que ir sobre o cara.
Daí, tipo, embaixo eu teria os comentários, daí, tipo, a página que é pra zoar ele, né? Tem uma página que zoa ele, não é eu, o dono. Daí, então, daí eu falei, daí eu comentei lá, falando que, tipo, ele é agressivo. Oi? Chamando outros... Você é menos. De... Parece que tá desconectando toda hora aqui do chat, peraí. É. Isso aí. Vamos lá. Yeah, Queen Kick. Eu não consigo... Nossa! De... Puxa, eu tô comendo aqui. É. Daí, tipo, ele já tava silenciado antes. É, começar. Eu falei lá que ele é muito infantil, que ele é da geração Z, por aí vai. Ele usou o problema dele pra escapar da, tipo, da discussão, é, sabe? É o Ricardo da vida, o Ricardo da vida. É, tipo fala, isso. Nossa, Ricardo, nossa, tá uma teta maligna. Ele acha que é, tipo, ele é o centro das atenções, que, tipo, os pais deles são os únicos que brigam. Ah, é. Eu falei assim, ah, ele é muito infantil, fica chamando os outros de burro. Xingando, já tipo mandou uma pessoa por causa de um anime. Mandar a pessoa se matar. Qual anime? Cara, eu não sei. Cara, é que eu entrei no perfil dele e vi muita. Tipo, relação. Pessoal, tipo, ele faz isso, faz muito. É, bem. Pessoal, pior coisa que você pode. Pior coisa que você pode falar pra alguém é pra cometer aquilo, sabe? Ah, isso é a pior coisa que você pode fazer pra alguém. Nunca, nunca fale isso pra ninguém. Nunca. Ele não usa nenhuma coisa de gramática, nenhuma regra de português. Ele escreve cada frase maiúsculo, maiúsculo, maiúsculo. Não importa. Mas se for, mesmo se for a pior pessoa do mundo, você nunca deve falar isso pra ninguém. Isso é. A gente tentou falar assim, que ele é errado, que as coisas que ele faz é. Opa, no tipo, Mercy? De... Atenção, isso que ele é. Ele tá sendo muita criança, infantil. Só que ele fala, ai, eu nunca fiz isso, nunca chamei ninguém de burro. Tem provas, tem print dele fazendo essas merda, até eu tenho print. É, cara, é uma confusão. É, Ezra, manda aí. Tá indo bem pra caramba aqui. Tá indo muito bem, ó. Ó, cara, ranquear. Quer trocar comigo? É, deixa que você me chegar. Daí, tipo, assim. Começou até treta. Eu fiquei puto quando eu, tipo, ouvi lá o comentário dele, daí fiquei falando, tipo, que ele faz isso, ele sempre fez essas coisas mesmo. É. Não é de hoje, faz tempo. É. Ele, tipo, se falar mal da Marvel, ele já fala, ai, você é muito burro, você não entende, ai. Não pode discordar dele, faz é o... Qual é uma coisa? Ah, tá. Tipo, ele é único. Como se ele fosse o Deus. Que é a opinião dele fosse... Ah, tá, quer brigar de Kira? Vixi. Bem, ontem, tipo, à noite, assim, ele falou... Ai, eu não aguento mais minha mente, né? Vem aqui, falei, eu procuro tipo, médico. É, porque eu nesse sempre, caso... tipo, eu falei, se ele fica reclamando disso e ele fala, é porque não vai procurar ajuda? Conversa com alguém, então, não? Sim, é, realmente. Com um psiquiatra, um psicoterapeuta. Mano, se bobear, ele vai dar uma de médico. É drama. Né? Daí é muito drama. Não é depressão. Se ele tivesse depressão... Bob. Oi, fala. Se eu acho que ele vai dar uma de médico do cara catalisando. Ih, não. Tipo, mano. Ele vai chegar a falar de daquilo. Ah, não. Não, ele não vai mandar, ele vai escrever que ele cometer. Não. Isso aí realmente é horrível fazer. Mas pelo menos o Matt é um bom tratamento, então já é algo bom. É. Não, o Matt tá bem, graças a Deus. Eu fiquei preocupado com ele, de verdade. Ele tá de volta, tá com os vídeos dele. Sim, tá umas, já é, eu. Poxa, mas realmente eu achei que o Matt ele errou. O que fez foi ridículo, mas. Mas aquele hit todo ali. O bom que ele admitiu. Sim. Mas acho que o pessoal pegou muito pesado com ele. Eu sei que ele foi estúpido, claro, mas agora fazer aquilo com ele, achei completamente desnecessário. Eu só não gostei, tipo. Não, ele tá querendo farmar com o caso do Matt. Mas o cancelamento foi desnecessário mesmo. É, isso eu concordo, isso. E voltando lá do que eu tava falando, tipo, quem tem depressão, essas coisas, não fica falando na rede social, ai, eu tenho depressão, ai... Pode se tratar, porra! Você... Hã? Tipo, porra, por que não vai no médico? Não vai no psicólogo se tratar? Não conversa com alguém? Eu tipo, concordo. Um amigo dele. Pessoal, você... Pessoal, rapidão. Por que não conversa com alguém? Não sei se eu posso falar isso em live, mas eu vou falar assim que eu também tenho pode esse ser. Negócio. Pode, eu tenho pode, de... Pode sim, a live é sua. Eu tenho... Eu já sofri depressão já.
Eu tenho. Eu também. Mas eu não fico. Ficam vendo que eu nunca. Tipo, fico falando. É, o máximo que, assim, que eu faço quando começa daqui, pelo menos eu só falo que eu quero ficar. Que eu quero ficar no meu canto, sabe? Tem gente que eu quero ficar no meu canto. É por isso que eu fico. É por isso que. É por isso que. Eu saí um pouquinho da rede social, quero ficar um pouquinho sozinho. É. Daí eu fico jogando pra. Tipo... É, tô exatamente. Eu quando tô em crise, eu digamos que eu isolo. Por isso que. Eu só tinha. Eu só era dramático. Tava falando que eu queria fazer aquilo, mas tipo. Ai, Toby, não. Sim. Eu tava com meus amigos, mas daí passou esse drama. Ai, graças a Deus, eu tava essa depressão, né? Ah, é horrível. É. Isso é horrível demais, God. Eu acho que eu bloqueei o cara. Mas, tipo, ele fica fugindo, falando que tem essas coisas aí só pra fugir. É. É. O cara tem que se tratar desse jeito. E ele falou que queria trabalhar de youtuber e as outras pessoas falam, ah, então você vai passar por. Tipo, vai ser explorado. E ele falou, não vou ser explorado, não. Ele acha que arrumar trabalho é fácil também. Ah, é caspa lá, né? Quer ser Cobra Kai? Quer ser Cobra Kai? No YouTube, na Twitch, qualquer lugar você vai ser explorado. Até no trabalho você pode ser explorado. Qualquer lugar. Até no Discord você é explorado. Na internet é pior ainda. Ah, eu concordo. Eu passei por muita coisa na internet. Com certeza. Desde a época do Orkut também, que eu passei uns perrengues aí que... Você me conta também que ele tá gravando no YouTube, né? Você... Oi? Coisa meio que eu fazer live no YouTube, né? É. E tem uma coisa que tipo... Não, isso foi... Não, isso é desde a época do Orkut. Ele web namorou, tentou, e a pessoa deu fora nele e ficou puto, a gente xingou. Ué, mas mano... Caguei e anda, literalmente, faz isso! Ele fala que não é da geração Z, ele fala que, tipo, as gírias é tudo da geração Z. Mano, as gírias já existem antes dessa geração. É. Tipo, tanque é normal, todo mundo usa. Eu não falo que é da geração Z. Você mudou, porra. É. Você não criou as gírias. O tempo criou. Geração Z é as pessoas que tem essas manias de hoje em dia que quer lacrar essas coisas. Ah, não. É complicado. O do TikTok é gente que tipo, usa faz essas coisas TikTok, mas tipo, tem uns conteúdos explícitos no TikTok, é a geração Z mesmo. É. Tem uns conteúdos bons no TikTok, mas a maioria dos pessoal é tudo geração Z do TikTok mesmo. Eu falo que não é geração Z, não é misturado. Ele tem 15 anos, então ele nasceu nessa geração. Nasceu lá 80 anos atrás, então. Então. E eu não sou da geração Z, ainda bem. É, eu também não. Acho que é. Eu nasci quando o PlayStation 2 estava ainda no coisa. Eu nasci e não consegui perder. Eu tive Super Nintendo, PlayStation 2 e Xbox 360. O Series S é o meu último. Mais recente. E essa é da época dos 10 por 10? Vanessa? Eu tinha 3x10 lá no Eu tive Super Nintendo, um PS2, um Game Boy, um DS, um Wii. Eu tenho até hoje esses consoles. PS4. Eu tenho até hoje alguns desses consoles. Eu tenho até hoje aqui em cima. Super Nintendo eu tive que dar pro meu primo, porque ele ficou de birra. Então o G já deve estar destruído, né? Porque meus filhos não sabem cuidar das coisas direito. Não, livre de gás. Fiquei muito bravo. Deixa eu entrar aqui no jogo, rapidão. E é só isso. É. Agora deixa eu. Tipo, eu consigo notar essa diferença aí, porque quando meu irmão era. Mas ela embora. Cortou aqui pra mim o seu áudio. Ah, eu não vou entrar na casa de novo, não. Aconteceu? Cortou minha voz. Eu não vou entrar na casa de novo, não. É. Mas essa luta tá difícil. Tá difícil? Não, é da luta, né? Porque essa luta por isso. É. Tá. Então, tô indo. Hoje eu gastei 20 pila. Ah, não. Pera aí. Aí,
Acaba com esse tom. Ai! Toma essa tom. Duanos! Ai, duanos! Aê! Nossa! Ranquear na cara, hein? Nossa, eu vou ranquear. Mano, eu vou clipar essa porra. Eu vou clipar essa porra. Clipa aí. Caraca. Mano. É? Duanos, mano. Doeu. Essa foi... Essa o cara entrou tomando no cu. Literalmente, né? Literalmente. Puta que pariu. Esse One Punch Man que eu comprei aqui. Nossa. Oh, pelo menos eu paguei barato nesse jogo aqui na loja Xbox. Tá 200, tá 100 e... Puta que pariu. Já começou aqui o problema de novo, da. Eita, peraí. Deu pau aqui, peraí. Ele fica te pareando sozinho isso aqui. Conecta controle. Ixi, aqui, ó! É! Sofreu. Pessoal, um pouquinho meu controle dispareou de novo. Ai, ai. É, muito tempo assim. Eu acho que isso é Steam. Eu tô achando que isso é Steam. Não, é o bot positivo do Tuf que tá fazendo isso. Não, é que o meu também tá disparando esses dias. É. Tô achando que é Steam. Peraí, deixa eu mexer aqui de novo. Peraí. Online. Deixa ele de conectar de novo. A música dele tá muito boa. É, caramba. Ai, meu Deus do céu, conecta de novo. Vai, conecta. Ah, foi. Ai, que bom. Aí. Nossa, que susto. Aí, sim. Vamos pra aqui. Vamos pra cá então. Vamos lá. Aí depois a gente upa nossos personagens e o dojo. Vou liberar duas habilidades do Demeter que tá faltando. Vamos lá. Ah, linguinha! É. Mas como que faço pra tirar o... Mostra aqui esse charminho. Mostra aqui esse charminho. É. Potinho. Ai, mano. Oho, tudo bem. Ai, oh, já deu rank. Tá bom. Ó. Oh. Nossa, como deve estar pelão. Viu? Ó. Oh. Nossa, com o jeito que o deve corre. Esse ataque é chato. Esse cara é chato pra caramba, esse Oz. Mágico de Oz? Aham, o Oz e Osborne. É o Mágico de Oz. Tá bom, Scorpion. Ih, cara, mas. Get over! É igual o Scorpion mesmo, ó. Get over! Então é isso aí. Falando isso, eu quero muito ver o ataque do Scorpion no NK1. Nossa, essa foi bonita, hein? Nossa, tá detonando os caras, hein? Nossa, já caiu. Isso, só dá pra fazer isso. Vou. Ih, essa... O dono do spray, não! Tô tentando como usar o spray? É. Não tem nada de spray, não! Ô, oh, caramba! Eita, feio! Caramba, toma cuidado com essa chata! Tá aqui seu tutorial de spray. Ela é Nutella! Ela é Nutella! Tem que fazer tutorial, né? Ela gosta de fazer tutorial! É. Ela é Nutella! Olha só! Nutella mesmo! Olha só como é que apanhou pra caramba! Ah, sofreu pra caramba, hein? Aí pode pegar isso mesmo. Chegou. O cara é kunk. E tem esse probleminha chato.
poder descer do lado pra entender as piadas. Ih, esse cara é chato aqui. Segura de chopping. Só de cujão. Segura de chopping. Você soltou 10. Esse cara aqui é muito chato. Nem faleceu com um soco só. É, eu tava jogando o quê? Only Punch Man. Comprei. Sim. E tá curtindo? É 20 mil. Ainda eu comecei agora, eu não voltei ainda. É tipo mais ou menos Street Fighter, o mundo aberto. Ah, deve ser legal então. Ah, da galera que fez uma Hero Justice? Eu acho que deve ser, sei lá. Na loja da Xbox é cento e pouco. No Eneba eu comprei por 20, então. Ah, você pagou 20 reais? No Eneba. Com muitas aspas. É. Nossa, eu nem consegui ler aqui. Usando o laser! É, o laser! O laser! Ai, mano. Queria que esse game tivesse dublado. Acho que a dublagem ia salvar mais o game, deixar um pouco mais famoso. Que defesa, hein? É. Ainda tá em inglês. É, tô mais copacado do que Miyagi-Do, hein? Naruto tá que nem quando bateu os caras de hockey. É, nossa. Get over! Tá bom, metidão a Scorpion. Toma essa aí, né, cara? Isso. Cadê? Eu quero configuração. Isso, só dá uma setup. Bom jogo. Nossa, onde que eu vejo configuração aqui? Tem esses caras. Eu vi um cara começar a fazer isso. Aqui, olha a opção. Icicle Fury. Você é japonês. Frozen Path. Mais ou menos, né? Mundo aberto. Ah! Eu tô no fio. Missão de tutorial, beleza. Vamos lá. Uma maldade. Tá com uma carinha recém-criada, fraquinho. No jogo, basicamente, tem que esperar o Saitama chegar. Mais ou menos, dependendo. Isso quer fazer. Vou fazer um negócio um pouquinho diferente aqui. Vamos fazer isso. Agora eu vou ser o Miyagi-Do mesmo, ó. Eu vou usar contra-ataque. O ataque é mais forte que o Miyagi-Do. Ah, não foi. Nossa. É, eu não tô falando? É. Eles estão sofrendo nossa mão. Eles estão sofrendo. Pode esperar. Você tá sofrendo, velho? Muita coisa. Ah, ih, caramba, remount. Nossa, isso aí. O cara bugou? O cara ficou, você viu? O cara ficou parado. Parado. Sabe a coisa que eu vi de bug no jogo? Ah. É em PC em forma de T. Sabe aquela de pose? A pose T? Sabe como é que é? Eu vi. Umas duas vezes. Aqui, ó. No Mercy! No Mercy! Ah, droga, eu tomei dano. Ai. Ah, que pena, que ia ter feito mais. Vai ganhar de. Eu quero bastante ponto, hein? Quando terminar a fase. Mas aqui na live tá dizendo, hein? É. Foi? Ué, não foi? Ah tá, tem que carregar mais. Se quiser usar lá o especial, nesse Raymond. Nossa!
É que eu faço live desse jogo. Oh. Get out! Você tá rolando? Já acabou. Derrotamos o chefão. Será que acaba com esses caras aqui? É que o Gon parou. O que aconteceu? Opa. O Gon parou, sabe? A verdade de como parou. Ah. Isso, olha! Isso, cara, parou! Nossa, foi linda! Nossa. Os Naruto dando uma porrada nos caras! É, era mantinha. Não acabou ainda? Tá bom, tô ótimo. Vindo bem. Aê, nossa, foi linda, hein? É. Vem. Faz um negócio aqui, peraí. Foi. Foi. Ah, não foi. Eu tô pensando em usar contra-ataque. É, não, não é rank S. Eu ia falar rank S, mas nem tô. É, será que a gente consegue arrancar essa aqui também do Cobra Kai? Não, é tipo, tô falando rank S da classe de heróis. Ah, sim. É diferente. Ah, sim. Uhum, essa é a mais alta no jogo daí. Ah, sim. É, acho que é mais forte. Acabou? Deixa a fase acabou, lembra se a fase acabou. Mas eu não consegui essa, ainda. Tipo, na luta, porque era só... Qual, esqueci de mudar de personagem, que o Orbe tá meio ferrado aí. Nossa. Over here. Se eu consigo acertar o... Toma! Aí o que eu vou fazer? Contra-ataque. Nossa! Não é prazeroso fazer isso? Tem um monte de cara ao mesmo tempo, assim? De uma... Eu vou começar também a usar também os contra-ataques. Já que o Miyagi-Do ele causa mais dano de... Contra-ataque. Mais contra-ataque. Opa. Até só um pouquinho. Vamos lá. Vamos ver como é que... Ah, tá bom, Rank B. Tá bom. Muito bom. Adoro essas músicas. Ah, uma coisa interessante é que essa música tocando agora varia um pouquinho de acordo com o dojo. Mas é uma diferença bem pequenininha. Entendi. Não dá pra notar muita coisa. Espero que dê tipo, pra jogar de dois. É. Deve dar, né, no caso. Eu tô no modo story, só que tutorial. Do spray! É tutorial do spray. No do spray. Você viu? Bugou? Vi. Caramba! Ai, violência! Bom, o que eu fiz agora foi pra defesa, eu contra-ataquei. Dimitri é violento. É, não é brincadeira não. Ele é violento, não, vai quase... Ele foi agressivo. É? Ele foi agressivo, não foi defensivo. É, brincadeira não, hein. Na série no início ele é mó fracote. É o chorão. É agora. Mas depois que bateu no balcão da escola, a escola é outra. É. Eita! É pra onde, caramba? esse cara é chato. Ele bloqueia seus ataques. Cuidado, ele tem uma maleta! Então lembrando bem, alguns se você tá causando dano nele, você usa ataques especiais. Vou fazer um negócio aqui pra ver se eu consigo. Acho que é o Fatinho, mas eu não vi o careca aqui. Eu fico aqui. Nossa, o cara aqui é chato esse cara. Ó. Melhor assim. Pronto.
Ixi. Level 2. Ah, não foi. Uma conquista já. Ih, cara, vou contar a cor. Definição. Apanhou. Batendo em guarda. Eles estão atacando a gente. Não, pode pegar. Ah, tá. Pode pegar. Ah, aqui. Vamos lá. Vê se consegue com que minha puta reviveu o Robin. Dois. Espada escudo de gelo. Espada escudo de gelo. Vem cá. Ih, caramba. É pronto. Tchau. Ó. Oh. É, essa maldade que eu fiz, hein? A gente tinha caído. Com esse pilar também do Dragon Ball. Universe. Vê se eu tenho. Eu comprei na China. Eu tenho dois. É, eu comprei na... Ah, não, eu acho que eu... Ih, esqueci, não, acho que ele ia sair o outro. Eu acho que é um que você deve ter, né? É, deve ser o primeiro. Ah, tá, acho que eu paguei, acho que foi um, paguei, acho que uns R$11, se eu não me engano. O segundo eu tenho uma DLC que eu comprei. É. É do Goku Instinto Superior. Mais uma conquista. Ah, quem fazer um negócio que é bem cruel. Ah, tá. Esse aqui? Não, pegar o cara ia bater a cabeça dele no chão. Pegar pela nuca e batendo, sabe? Assim, pá! Paulada. Deixa eu sair pra aí. Tá, vamos lá. Deixa os caras aparecer aqui. Ih, isso aí é chato, essa mommy. Tem que fazer isso daqui. Já caiu? Oh! Já caiu? Tão rápido assim? Oh, é. De bastão é pra onde que cai, né? Isso. Frozen Forest. Obrigado. Obrigado, esses lobos chato. Toma! Ei, Demit, sem falando assim, né? Tinha que ser, né? É. Igual os caras do Big Bang Theory, né? É. É, mas ele puxou bem, porque eles viram a série. É. Ih, esse cara aqui é chato. É o segurança do shopping. Esse é chato. Já tô mandando você se encostar nele. Eu ponho pra ele quando eu enfrentei ele pela primeira vez. Nossa. Isso! Toma! Tome! Bugou a mão! O jogo para de bugar. É sempre na linha. Bugou a mão, foi lá pra baixo. É. Eu consigo cada coisa em live, né? É ao vivo, que essa coisa é ao vivo. Toma! Tá bloqueado. Ah, ótimo. Você já imaginou o Shao cantando? Você imaginou o Shao cantando antes de ver aquele óbvio? É só uma bebida bem forte pra ele fazer isso. E o Raj, mano, que não fala com mulheres. Ah, é. Tá falando comigo agora, sabia? É. Olha bem, prazer, como você tá? É bom saber, pessoal, como é que a bebida pode ser, digamos, útil. Milagrosa? É. Milagrosa? É, milagrosa. Não, mas o chato não é chato, hein? É, pô. Que é brilhante sem o álcool. Diet. Poxa, deixa o saco, hein? Pra Coca Zero.
E como é, enchendo o saco do Leonard. Da Penny, da Penny. Não, da Penny, não... lembra? Que tava dormindo, aí tava enchendo o saco dele. Ah, é verdade. Da Penny é já do que ele virava uma Coca Zero. Tom. Ele enchia o saco da Penny pra criar uma Coca Zero. É. Ai, ai. Mas não foi. Mano, como é que alguém que tá dormindo com o Sheldon? Pô, não dá. Cara, é chato você, alguém contar você de madrugada. Nossa, eu mato o cara que me acorda. Literalmente, eu mato. Me leve. Olha aí, reveal Robbie, beleza. Nossa, o chute da Samantha são fortes, hein? Ó, ó. São. Tom. É o Chun-Li, aquele do Chun-Li. Dê. Brincadeira, não. Já acabou com o cara. Estão sofrendo nossa mão. É. Você também sofreu velho. Eu também detesto esses esqueletos chatos. Vamos lá. A live vai ter que horas, Bilus? Oi? A live vai ter que horas? Até às 7 horas. Tem 2 horas ainda. Ah, tá divertido a live, né? É. Tô adorando. Tô divertido. Ótimo jogo pra trás de live, né? É. Perfeito. Ah, que pena da seta. Ó. Vou tentar também usar contra-ataque também. Pra usar mais dano. Ah, não dá, não dá. Com esse grandalhão não tem como. Opa, rank B. Vê se consegue um Mercy de novo. Ah, eu tomei dano, que pena. Ah, não deixa pato não. Mais um level. Olá, família Larusso. Ah, deixa pra tomar. Ih, caramba. Jib. Esse gordão até que não é tão difícil de derrotar, já que ele é lento pra caramba. Por aqui tem mais de um. Aí que fechado. É. Aí. Nossa! É, não é brincadeira não. É por isso que eu amo esse jogão. Acabou, será? É por causa disso ou por causa daquele chute que eu dei no ano? Cara... Sacanagem, bem no... Pô... O cara sofreu. O cara literalmente... O cara sofreu pra caramba, hein? O cara sofreu O cara nunca mais vai sentar na vida. Com certeza. O que aconteceu lá no, nas banquelas já daquele cara lá que ficou com a cadeira de rodas? Oi? Não, aqui o jogo parece que teve queda de FPS. Vai no do jogo pra melhorar um pouco. É, vamos lá. Tá pensando em fazer isso mesmo. Vamos lá. Vamos fazer um negócio aqui primeiro. Peraí. Mano, nunca vai. Mas nunca vou vir essa proeza. Não é nem porque quero. Eu também nunca imaginaria que isso aconteceu um dia. Eu acho que eu vou conseguir repetir essa proeza. Será? Vamos ver. Bom, isso aqui é... Agora sim, tá perfeito. Agora eu vou aqui. Tá. O job good. Vamos ver aqui. Esse ataque. Good choice. Nossa, aqui na cidade não tem nenhum carro passando. Melhor assim. Ih, caramba. Já tá acabando o nosso dinheiro, é? Ah, tá bastante dinheiro. Tá bom, isso aqui. Não tem isso, eu prefiro primeiro focar. Usa o do deslize, o outro lá, deixa eu ver. Vai pro meio. Deixa eu ver. Usa o de cima, vai em cima. É que vale bastante. Isso aqui, você gosta, eu vou pegar, eu vou melhorar então. Ó, fica mais 5 segundos, isso é bom, gostei. Tá. Deixa eu ver. Ah, dança não. Vai dança não. É, tem dança não. Deixa eu ver, quantos dois? Deixa eu ver. Não sei, não tem muita diferença não. É, deixa eu ver aqui. Let's die for now 5 seconds, tá bom. Tá, fica mais 5 segundos. Tem que turn 10 slows down. Let's go down to attack. Deixa eu ver o tornado.
Reduz a velocidade do inimigo ao ser atingido. Ah, maneiro, vai ser vamos pegar, isso é bom. Se puder deixar o inimigo mais lento, tá bom. Deixa eu ver aqui também. Esse aqui é bom. Deixa eu ver. Ah, propósito, deixa eu ver aqui embaixo aqui, se eu consigo upar mais alguma coisa. Ó, mas a Sky on the Floor Afterwards, tá bom. Nossa. Eu que é meio caro. Vamos fazer o seguinte agora, vamos ver os personagens aqui. Mas não liberei esse aqui do Não, Ruby. Não. É. Vou liberar agora. É, realmente bem interessante, né, o Daniel? Aqui. Isso recupera sua energia. Ah, maneiro! Isso é bom, isso aí. O Cobra Kai, você aumenta seu ataque. Pois é. Tá bom, né? Tá bom, vamos continuar então. É. Já upamos algumas coisinhas. Viu nossos ataques? Bastante. Uhum. Vamos lá. Mas o Daniel tem uma habilidade de cura. É. Aí, então. Ali embaixo. Qual? Vou nessa tá frente. Vou nessa aí? Ah, tá, vamos. É, só que o Daniel não tá disponível nessa missão, então você só três personagens. E aí que vai ser aquela batalha, hein? Eu vou fazer essa luta. Engraçado que conta a história toda é o Dimitri. Esse é o início do jogo, que o Dimitri e o Falcão estão conversando sobre o que aconteceu. O Marcos da história mostra a Samantha. Uhum, é. Negócios inacabados. Carregando. Dá um pouquinho por causa do VTuber Studio. Opa, essa música é legal. Ah, caramba! Nessa fase tem um finalização. Sabe o que sabe até o RB? Ah. Tem um bem interessante. Zender. Ah, o Xander do torneio. Uhum. A mãe puxa saco da pré-temporada. Uhum. Eu acho que ele evitou o Rob, o Miguel ou o torneio. É, do Dojo. Como do Dojo mesmo? Esqueci o nome do Dojo deles. É, o Topanga. Topanga, ah, sim. É, só que foi isso aqui, depois foi comprado pelo Dally. Topanga, é isso mesmo. Cuidado, que são perigosos. Ó. Toma. Ó. Gravou. Tá, pode atacar. Tô fazendo um pouquinho aqui. Nada. Ih, caramba. Esse cara é chato. Oh, já começou horrível. Toma de Cobra Kai, é? Atacando primeiro, é? Quer um abraço? Vamos pegar um bracinho? Tá muito bravo. Brilha meu braço. Deixa ah, que pena. Ah, tem outro aqui. Vem cá, vem. Não, pera. Deixa eu dar um abraço. Espera aí, só um pouquinho. Abraço, não é violência, pô. É. Aqui isso, é um abraço. Isso que eu ia fazer. Tem outra finalização que eu acho bem legal aqui nessa fase. Vou mostrar, que eu achei interessante. Opa. Outro ataque. Essa? Não, outra, eu vou te mostrar qual é. Ih, caramba, peraí. Peraí. Au. Nossa. Vai ficar preso ali, olha. Vamos jogar bola? Vamos lá, futebol. Futebol. Ei, caramba. Futebol. Nossa. Vem cá, vá. Chutão. Cobra Kai e Topanga. Ih, caramba, tô mal pra caramba. Vamos. Deu uma bomba de novo. Tá difícil, hein? Esse jogo não é otimizado mesmo, então. Uhum.
Caramba, tá difícil. Agora facilita. O que tem de bom? Nossa, deixa eu pegar. Vamos lá. Peraí, deixa eu ver. Tem de bom. É, deixa que eu dimita. Isso, mano. Não pra muita coisa. Ah, mas não vou fazer ele mesmo? É. Ih, olha só, você viu? Ué! O bug! Peraí, bugou? O bug! Que isso? Que é isso? Peraí! Caramba! Caramba! Agora te bugou! Caramba! Pausa! Vai lá, dá um clipezito aí, que você foi lá. Caramba, que bug doido! Olha o Mia, velho! Que você vai fazer o Mia, velho! Que doideira! Que bug é esse? Que bug foi esse? Caramba! Tá maluco, nossa! Eu quero que apareça a pose T aí, que ele também é muito engraçado. É. Caramba! Ai. É cada coisa que a gente vê em live, né? Que a gente faz em live. É. Ai. Que doideira. Ai, meu pai! Caramba! Só em live mesmo pra acontecer isso. Porra! Que isso, Amanda? É, cadê a caralho, pilona, hein? Eu tô falando, a Samanta é pilona. Ela é a Chun-Li daqui. É. Nossa senhora! Essa idade, né? Não de Chun-Li na brincadeira, não. Um touchball. Começa aí, ela não lutou pano. Nossa senhora! Estão sofrendo essa mão. Fica nessa essa garota, no perigo, hein? Eu tenho medo também. Fica nessa garota, no perigo, hein? Ah, você acha que nem a Torre mexe com ela, pelo jeito. Opa! Ele bloqueou! Ele aprendeu o seu Miyagi! Uhum. Ele é um cobra! Ele se aprendeu com o Robin! Uhum. É a única fase que você não joga com o Daniel. Acho que foi, tá bom. Eu droga. Isso, beleza! Eu tô começando a usar contra-ataque. Pegar aqui. Bom, parece que energia. Vem cá. Vem, tá no solitário. Vem um bracinho. Vem cá, um bracinho. Vamos dar um abraço? Vem cá, vamos abraçar. Não, dá pode um abraço. Assim. Vem cá. Ah, cama. Vem cá. Ah, tá difícil de vir. Cuidado. Ah. Isso, eu consegui. Boa. Pronto. Aí, abracinho, gostoso. É. Isso aí, é um abraço bem forte, né? Nível de abraço. Pode me soltar. Eu acho engraçado essas finalizações assim. É. Ó. Ah, que pena. Nossa, que maldade. Né? É. Isso aí. Vamos lá, vai chutar o Simple Player. Pronto. Vai curtir um Simple Nossa! Player. Nossa! Para o Simple Plug Day? Oi? Simple Plug Day? Ih, eu não consegui ver. Nossa! É. Por que aquele velho do Simple Plug Day? Não dá de sub-zero aqui. Tchau. Adeus, spray. Isso aí. E o tutorial do spray?
Será que já fez o tutorial do spray? Será que já fez o tutorial do spray? Ela não fez ainda não, ela tem que fazer. Tem que fazer, né? Aí, olha. Mas sim, eu tava Jonas, eu ensino como fazer o tutorial do spray. Aí. Vem cá. Ah, é difícil pra caramba. Agora foi. Tchau. Pode pegar a maçãzinha. Deixa gostou do bracinho? É. Toma! Nossa! Isso! Ai, droga! Que besteira! Podia conseguir um rank mais alto, eu tô me dando de graça. Que pena. Ó. Pô, a gente consegue o rank B de novo. Ó. Odeio quando se faz isso. Fico chato desse aluno do Cobra Kai ficar defendendo seus ataques. Eu vou perder algum lobby. É. Deixa eu pegar. Oh. É realmente o Cobra Kai mesmo, né? Olha, já começou atacando. Aqui, pronto, fica ali. Ele tá capitinho. Quero fazer uma coisa. Ataca. Ah. Eu tenho um jeito. Eu tenho um jeito. Dá com esse cara que vai ficar defendendo o ataque. Cuidado. Ih, cara. Ei. Esse jeito de correr mais rápido aqui, mano. Ai, você tá ficando feia pra caramba. Isso, perfeito. Cuidado. Acabou. Os caras foram chatos, hein? É. Os caras foram chatos. Bastante. Uhum. Essa parte aqui que eu tenho... Ih! Ih, eu não tô... Ah, da Sander. É, o Sander. Apulando. Aperta o B pra pôr tudo. É, tô lendo. Ali, olha. Ah, não. Isso aqui... Olha aí no fundo. Olha que irado. Olha, tá vendo? Tô vendo. Errado, né? Pro meu Karate Kid. Sim, Johnny. Adorei isso aí, ó. Johnny. Yes. Ah, tá. Tchau. Ai, que legal. Agora esse ataque. Acertado ele. Você só. Pera, tá. Fazer um negócio. Tá, foi. Tá, deixa eu botar no macetinho. Ah, não, fui pro lado errado. É pra esquerda, não é pra direita. Que desperdício. Eita. É, olha o desperdício do cara, tá certo. Sacanagem, pô. Tô no lixo, literalmente. É igual como o Dalton fala de disparo do. Espera do caos. É. Nossa, forte. Tá difícil, hein? Aoba! Oi, Marcelic! Oi, tudo bem? Opa, salve aí, chat já, vivo, boa noite! Já vou, quando? É. Boa. É. Eu vou ficar aqui só uns minutinhos aqui, né, pra prestigiar aqui a live aqui do amigão e também ficar com vocês aqui também, mas olha lá, galera. Ah, obrigado, Zenik. É mesmo, mano. Eu tô muzilado, tô jogando... A gente tá jogando com o Abakai. É.
Tô vendo, pô. É o jogo que a cobra caiu, moleque. É! Caiu! É, a cobra caiu, a cobra caiu. A cobra caiu. A tia tá fumando. A cobra caiu, a cobra caiu. Sim, o jogo Beat'em Up, mano, é. Muito bom. É tenso pra caraca, meu, mano. Muito... é tenso. É muito bom. A gente vai fazer tudo, 100%. É isso aí. É multiplayer esse? Como é que. Pode pegar? Pode. Aí pode pegar a maçãzinha. É. Como é que deixa o personagem forte? Maçãzinha grossa. É. Maçãzinha grossa. É. E aquela treta lá, do Sonic? Que... Ai, não é difícil você aqui. Ai, não, então. Eu não vou resumir aqui, tá pra não enrolar muito, porque saiu de uma conversa assim de minutos, né? A gente começou a discutir. De minutos que sobre... É, não. Sobre o jogo favorito de Sonic, trilha sonora favorita, os caraca 4 enrolou pra mim na gata. Nossa, ainda. E ainda mais quando eu mato aqui, que é falado que é Mas aquele vídeo, sabe, meus olhos sangraram com aquele vídeo lá, sério, de verdade. Eu sei que mania. Eu senti muito incomodado com aquele, com aquilo lá, pelo amor de Deus. Coisa mais horrível que eu já vi, cara. É muito, muito... É um festival de pérolas. Ai, ai. É, são umas pérolas meio questionáveis, né? Mas certamente são pérolas que eu... Ah, não nem a pau. Nossa, eu não aguentei ver aquilo ali, não. Putz. É ri pra não chorar. É isso que eu entendi. Quanto mais popular a pessoa, mais burra ela fica. É. Entendi. É. Você, se for assim, então vocês são as pessoas mais inteligentes do mundo? É isso mesmo? Ou não? É, acho que menos tem view são as negligentes. É. Ah, então o Milo está no processo então, né? Ele tá no processo. Fica direito, Milo, fica direito então, hein? É. Nesse caso... É, porque olha o Milo que tá uma lozoca. É. Dicção também tá ótima, né? Ai, mano. Mas aqui, uma lozoca é uma lozoca. O cara tá incrível. Muito foda. Ai, mano, tá muito massa. Por isso é porque essa parte pode bugar. Lembra daquele bug maluco? Lembro. Ah. Opa. Cuidado, com medo de jogo bugar. Ó. Oh. Au. Cata numa de copa cai, né? Começa atacando, né? É, sempre tem essa mania. Meu Deus, isso é um peito. Tá meio bugada. Tô pra te fazer um negócio. Caiu. Au. Au. É. Tá pro hospital direto. Eu tô com medo de bugar isso aqui de novo. Aqui, menino, vem cá. Melhor. Aqui, vem cá. Ah, tá, tá bom. Deixa eu ver, aí. Nos troféus, aí, ó. Primeiro, ó. Au! Ah, não é agora, deixa eu ver se aquele cara ali. E agora? Ixi. Eu tô com medo de bugar. Ah, cuidado. Eu tô com medo de bugar. Lembra... Eu lembro que a gente foi jogar deu bug nessa parte? Deu. Ufa, dá um medo, né? Dá um medo essa parte. Bom, foi por causa aqui. É, quase. Ih, olha só, olha. Ih, vamos fazer um negócio? Vem. Tem conquista por isso, só pra avisar. É voz aí. Vê se eu consigo. Tem que quebrar todos aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Peraí. Você consegue quebrar. Isso. Vamos ver se a gente consegue conquista aqui. Ué, calma. Eita, eu ouvi platina? Opa. É. Conquista. Foi, quase. Foi, não. Não. Ai, cara. Foi aqui. Vem cá. Ué. Ué, cadê? Ué. Eu quebrei todos. Ué, por que não deu conquista? A gente quebrou. Ah, será que faltou só um aqui? Deixa eu ver. Acho que faltou aqui, deixa eu ver. Pô, já foi aí. Ué, estranho. Ué. Ou será que é outro lugar? Ou porque você já ganhou a conquista? Oi? Ou você já ganhou essa conquista? Não consegui. Uai. Aí? Ah, não deu. Vamos lá. Sim, que você diverte aqui, eu tô de coragem. Oi? Bertini Venturi, nossa. Entendi? Eu sei que diverte aqui com o nosso conto. É quem? O Sonic, devia estar aqui ontem com a gente. Ah, legal. É, não, era pra ele estar, porque, mano, bem-vindo. Ah, o... Bazinga.
Famoso? É. Famoso. Famoso Bazinga. Ai, mano. Nossa. É. Quem tá controlando o vermelho? Ah! No Mercy! No Mercy! No Mercy! No Mercy! No Mercy, vamos lá! Continua! A gente consegue continuar! Never mind! No Mercy! Ah, que pena! Vacilei, feio! Vacilei! Bateu, gente! Devagar, que a gente vai dar um rank bom desse jeito! Então, faça com os seguidores no Mercy! Consegui rank S fazendo isso. Olha, a Cobra Kai já era. Vamos ver, vamos ensinar os Cobras Kai a fazer isso aqui. Peraí. Ó. Ó. É muito legal ficar fazendo isso, ficar usando contra-ataque. É. Peraí, uma coisa que eu. Ai. É. Quer fazer um negócio. Que pena, não deu certo. Chat, Guizada, eu vou precisar dar uma saída aqui. Eu vi que só dá um oi mesmo e. Obrigado, Zé. Valeu, mano. Muito obrigado. Nossa, valeu. Passa mais vezes pra gente conversar. Não, eu vou, tanto que eu tô recuperando aqui o Milos aqui, galera. Então nas próximas lives aí, se possível, eu vou dar um oi aqui, dar um bisu aqui. Fazer presença aqui comigão. Quer que eu divulgue sua live aí? Uma divulgaçãozinha? Cara. Tá permitido? Tranquilo. Pô, entrou já da casa, mano. É, tranquilo, a live é minha, não se preocupa. Colou já da casa. Onde? Só mandar o SH. Claro, Senki. É só mandar o SH. SH? É, um SH. SH e seu nome. Acho que. Deixa eu ver como é que é, rapidão. Só um pouquinho. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui, peraí. Com licença, galera. Eu sou meio burro aqui, então. Da live. É. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui pra aí. Ó, vou mostrar bem simples pro pessoal conhecer seu canal aqui. Tá, aí eu faço CH e seu nome. Ixi. Ué, não foi? Ah. Ué. Ah, CNQ? Oh, esse CNQ eu acho que é falso, hein? Eu acho que esse CNQ é falso, hein? Será? Ué, que estranho. Ah! É claro, confundi, foi mal. Então aqui, agora, ah, agora foi. É outra pessoa. É. Galera, então, eu tô fazendo live acho que 2 vezes por semana, beleza? Eu tô ainda em processo aí, mas eu sempre trago jogos novos aí, toda live que eu faço, beleza? Tanto que na próxima a gente vai jogar Call of Duty, Persona 5 e outros jogos em breve. Legal. Faltam 2 ou 15 pra eu pegar a platina. Legal. Do Persona. Eu vou ter que... As da Request e a do Beijo Café, nossa. É, a gente vai ter o Miguel. Isso vai ser legal. Eu gosto muito do Miguel. Isso vai ser legal. Boa sorte com o senhor Miguel. E chat, boa live aí, continuem dando apoio pro Milos aí, beleza? Ah, muito fica obrigado, Zé. Oh, muito obrigado. Vou deixar aquela força pro Zé. Isso aí. Tamo junto, galera. Fiquem bem. Tchau. Muito obrigado, papai. Oh, muito obrigado, Zé. Até a próxima. Tchau. Já foi. X1! Ah, não vou gostar de fazer só isso. Só os brabos. Ah, então eu gosto muito do Miguel. E vocês vão gostar de ser o... Aceita um pastel aí, gente? Eu aceito. Pastel de flango? Eu aceito, eu adoro pastel de flango. Não, de carne que... Eu aceito. Só falta uma carne de açúcar. Eu tô aceitando. É. Pastel de flango? É. Não, é de carne. É de carne? Eu tô aceitando. Pastel de carne? É carne quente. Isso ainda. Eita! O Miguel é apelão, hein? Não citou? Ele é pra ser roubado. Fazendo tudo nos outros, mas no Miguel. Deixa eu estar suas coelhas, Tá. Quem que gosta de tomar caldo de cana de açúcar? Quem gosta de tomar caldo de cana? Adoro caldo de cana. Ah, adoro. Eu tô com saudade de uma caldo de cana. Ih, caramba. Passou sem caldo de cana, não dá. É. É por isso que eu fiz uma mudança, porque... Tipo anime ia fazer isso, mas... Ai. Aí... Incomoda ter que enfrentá-lo. Sabe, deixa eu ler com o Miguel. Tá, deixa com você, peraí. Tá, com você. Vamos ser fiel a série. Rob contra o Miguel. Aí eu bato nos caras aqui. Tá.
Miguel fica não. Não. Sai daqui! Sai daqui, porra! Caralho! Ah. Droga. Isso! Beleza, acabou. Deu que essa moto finalizou e não o lobby. Uhum, mudou um pouquinho. Que o Lucas morreu também, né, pô? Pô. Não é brincadeira não, isso é um apelão pra caramba. Você viu, né? Caixa grossa. É. Miguel roubado, hein? É, tudo pra jogar com ele. Vamos ver, B, C, B. Vamos ver se foi uma coisa boa, deixa eu ver. Beleza, vamos ver se foi um rookie bom. Sim. Tá bom, B. Muito bom. Perfeito. Podemos finalmente continuar. Foi difícil sem o Daniel, né? E se você inovar na próxima vez, Milos? Oi? E se a gente inovar no conteúdo? Como? Inovar como? Próxima live se for um Skyrim da vida. Um RPGzão. Oi, sábado? Não, depois do Cobra Kai, tá ligado? Sim. Trazer o Skyrimzão pra zoar? Ah, pode ser. Isso é interessante, hein? Você vai ter aquela vontade de jogar, hein? Ele ia ficar meio perdido, mas... Não, mas aí é que eu tô... Por isso que eu tô aqui. Ah, tá bom, nesse caso. Você desinstalou o Skyrim ou ele tá instalado? Deixa eu dar uma olhada rapidão aqui. Não sei se eu... Porque se tivesse instalado, de boa, porque ele tem um mod de tradução. Eu baixo, né? Dá pra baixar. Eu baixo depois. Ah, tá, beleza. Tranquilo. Beijo. O Xander desistiu de lutar karatê. Que pena. É. Ih, cara, me ensinando mansas, hein? Lá da luta lá da escola, hein? Primeira temporada e a segunda. Nossa, aquilo aí fiquei realmente. O Guilherme caiu alto pra caramba e quase que morre. Nossa. Ah, mas aquela cena do Johnny, digamos, treinando o Miguel, né, pra ele voltar a andar, né, foi incrível, eu amei aquilo. Foi, nossa. Foi uma série... Quando ele ficou de pé, mano, que alegria. Nossa, foi incrível, eu amei aquela... Nossa, e a Carmen ficou... Ficou pé da vida. Não, eu fico feliz, porque viu o menino andando. Não, e a casa do Laurusso, hein? Nossa, que legal. A invasão dos Laurus, nossa. Que foi uma guerra do caramba, nossa. O Miguel saiu da. O Pokémon entrou no jogo. E o Miguel saiu da cadeira de rodas. E ele de cheiro de porrada. Porra. Se ferrou, Kyle. Vá, fala em Laruso. Peraí. Vem cá. Fazer um negócio aqui. Isso. Ah, não deu. Esse cara é chato. Ele fica defendendo seus ataques. Acabou. Ah, que pena. Eu queria conseguir mais alguns pontinhos. Caramba, você viu? Eu nunca consegui fazer isso. Será que foi algum bug? O quê? Comecei a atacar aí no ar. Você viu? Eu consegui o ataque no ar. Eu fiz aquele combo no ar. Mas eu descobri que... direto. Isso é dela. Não, mas foi no ar literalmente, quer ver? Eu vi esse ataque aqui e fiquei no ar. Você viu? Caramba, doideira. Nunca vi isso acontecer. Eu acho que era o combo dela. Não, eu acho que não. Sai aí! Ah, vamos lá. Ó o Durel! Tô pilar. Fica quieto aí, fica quieto, o cavalhão, o gordão. Isso! Morecida? Usa aquele ataque. Vamos lá, no mercy. Isso, no mercy. Eita. Não sai do lugar.
Caramba, essa foi boa. Eu queria que os caras se atropelassem uma vez, mas... Oi? Uma vez. Queria que os caras se atropelassem uma vez. Aham. Aê! Consegui! Aê! Dois casos ao mesmo tempo. Tá bom, o metidão é Scorpion. Acabou. Pra aí? Deixa eu vir aqui. Vem cá, vem. Isso, vem cá. Isso, beleza, obrigado. O cara agora foi muito burro. Muito lançado. É, no meio da rua. Entrou no meio da rua. Não, é prodiando. É, pediu e levou. Ih, caramba, tem mais. Com a atenção dos caras. Ih, caramba. Mauricinho. Ih, caramba, vacilei feio. É. This is awesome. Aí? Foda. Ai! Adoro fazer isso. Contra-ataque. Olha o cara de shopping. O que tá fazendo aqui? Tô perguntando, ele tá no shopping. Já sei, será que ele tá sendo. Como é que fala? Guarda de trânsito? É. Acaba com ele, esse cara é chato pra caramba. Aí? Se é lindo se ele. Ah. Vem. Tchau. Acabou. Bom, a próxima chefona é aquela mome. Bom, falei. Judy. Nossa, que diabo. Ih, caramba. Eu não consegui. Olha isso. Olha, tudo bem. Tá. Com... Olha, esse ataque é bom, hein? Mano, eu quero ver, porque aí o Bru vai postar o vídeo dele sobre o RK, nossa. O Bru também vai fazer? O Bru vai postar e o Omega também. O Digo vai conseguir uma posição boa. Depois deles, quem vai postar é o Digo. Ih, o Digo fazer o vídeo, o Babau já era. Ah, já era. Babau, acabou. Ferrado. É, acabou a brincadeira. É aquela coisa, o Digo fez o put, já era. Nossa, imagina. Acabou. É o fim. É. Tá, vamos continuar então. Tudo bem, aí ó. Vamos ver. Aí aqui a gente enfrenta. Ah, aqui a gente tem esse idiota de novo. Clube? Lembrando que o Danny deu uma surra nos três. É. Vamos lá. Ah tá. Vamos lá, vamos fazer aquele esquema. Vem.
Na cama. Não pode iniciar a missão. Ah, dá pra fazer esse ataque. A coisa fica um pouquinho difícil. Ih, amor. Nossa, já foi. Por que você fazer o turno? Mas como você fazer o turno assim? Isso! O turno Mercy! Aê! Cara, quando no Mercy essa live! Oi? Conta lá no Mercy! Conta no Mercy! De! Adoro no Mercy! Isso! Isso é completamente de energia. Ah, variada. Qual que é? Tá aí? Tô aqui. Tá. Deixa eu ver se aconteceu alguma coisa. É, você consegue correr quando tá com uma arma. Falou de arma! Ei, deu uma maleta! Ei. Mano. Toma. Vem cá. Ah, não chama cara. Deixa pra tu não, Carlos. Nossa, já deu um super golpe aqui. Sei. Deixa eu ver só uma coisa aqui. É, tá. Pronto. Tá, pode. Bom. Tá. Você alguma coisa? Não. Caramba. Eita, se cruzinho, se cruzinha. Caramba. Eita. É. Tá difícil, hein? Nossa. É? É, titia. Minha tiazinha. Mome chata. Deixa eu sentir na cara. É de novo? Você vai sofrer. Caraca.
Isso aí, fica parado com a estátua. Bum! Ah, você viu aquela cena que veio em 3 consecutivos jogos de playoffs para ganhar o campeonato? Ei, isso eu tenho muito mesmo. Nossa! Nossa, calma. Ih, caramba. Eita. Tá começando a ficar difícil. Opa! Nutbot, seja muito bem-vindo à minha live. Oi. Ou estamos jogando Copa... Estamos jogando Copa Kai? Tá ligado que no nome acho que é bot, né? Bot. Será? É, eu acho que é bot. Nutbot, né? É, vamos ver. Será? Quer dar aquela, quer dar uma pausa, uma olhada? Ah, tá bom. Deixa eu ver. Pô, não apareceu nada aqui. Deixa. Depois eu vejo. A cabeça não sabe se realmente é um bot ou um espectador. Deixa eu dar uma voz pra olhar. É, eu vi na parte de espectador, só que não aparece nada. Não, deixa eu ver aqui. Tá, dá uma olhada aí. Ah, pegou o cara. Deixa eu ver aqui. Acho que é um cara mesmo. É, será? Desculpa. Deixa eu ver aqui. Sorry. Não, não sei. Não, deixa pra lá. Vou continuar. É. Tchau, irmão! Ah, vamos lá. Vamos lá, continua. Ué? Ué? Ah, tá. O que aconteceu? Ah, sim, é, sim. Ah, aceita o passe aqui. Não, vou controlar isso de você querer. Ah, mas foda-se. Vou dar um controle novo. Logo mesmo? É, não, tudo bem. Vou dar controle de Xbox de aniversário. Oi? Vou dar controle de Xbox de aniversário. Ah, legal. Você vai ser para segunda mesmo? Oi? Você vai ser para agora. Quarta-feira, tá cheio. Nossa, falta pouco tempo, hein? Quarta agora. E vai chegar a quinta. Ah, bacana. Como é que você controla de Xbox One? É Series S. Opa, legal. Eu vou comprar futuramente um dele. E eu já preparei também pra arrumar as pilhas também. O cara do... É, essa... Vem junto. Essa pilha recarga... Esse vai ganhar, pô. É dura... Oi? Esse vai ganhar? O controle de Series S. É. Ah, tá. Achei que você falou que ia ganhar o Series S. Ah, não, controle de Series S. Não o console, tá maluco? Pessoas... Maluco? É, maluco? Pô, é demais, né? É demais. Pô. Não, o console é maluco, né? Pô. Vai ter console se tem Game Pass, porra. Sim. Nossa. Celular. É. Você tancar essa corrida do GG que eu acho que eu acho que eu vou colocar um X-Men pra ele abrir as lives. Oi? Mas só no sábado pra gente fazer umas lives de Grounded. Ah, pode ser. Tipo, fazer esse horário de live, tá ligado? Ah, seria bacana, tinha que ver. Vou te terminar o Rock Lobs Legacy. Esse pai não vai demorar muito. É. Motorcycles are the most dangerous means of transportation. Yeah. This won't hurt. Yeah.
Caramba, cuidado. Acho engraçado eles. O mesmo jogo que a gente enfrenta. Isso, baixa a guarda. Isso, baixa a guarda. É, vocês não entendem que lembrou um modo do jogo, né? É, sim, lembro, sim. O capaião. Ah, tá bom. Icicle Fury. X-Jump. Icicle Jump. Oh, cara, tá passando bem. Nossa, cara. Nils, troca aí, troca aí. Fazer o quê? Troca o personagem. Oi? Troca o personagem. Tá. Qual? Chibonadoros. Tira o que consigo fazer de novo, é pedir a dose. Fazer o quê? Tira o que consigo pedir a dose. Aí. Nossa! Vamos terminar com estilo. Foi no saco! De... É, o deck vai ficar alguns dias com doendo. Ah, foi no saco! Caraca! Cara, imagina quando é de doído isso aí, meu Deus do céu! Meu, o cara não. Mano, o cara vai morrer. O cara não vai aguentar. Você viu o cara não. O cara não vai ficar no banheiro, o cara não vai pro banheiro. É, você viu que o cara de kit que o Dan derrotou o Johnny com o socorro na coca, castra. Imagina um ponto fraco. Castração imediata! Pô! Ai, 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 ai. Caramba. O Júlio desse aí. Coisa derrubou o Júlio que derrubou o Johnny. Não, não. Eu derrubo um com um chute no Wallace e outro no chute. Imediata. Caramba. Esse jogo é muito meme. Ai, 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 ai. Esse jogo é muito meme. Jogaço, né? Muito meme. Nossa, que susto. Não, fala, até o jogo do jogo vai mais foda que eu. Com certeza, jogaço maravilhoso. Não, Pokémon, na moral. Não é porque eu sou melhor, é porque eu fiz muito, faço muito meme, na moral. Já eu, chuto, eu chuto no olho, chuto no saco, porra. Pô. Oi. Tipo, eu convenci uma pessoa de comprar o Switch, é só de mostrar a foto do Resident Evil 2 que vi. Rodando nele. Ah. 4K. Meu. É, vale a pena se for jogar esses jogos aí. Que é lindo até. Eu pegaria mais se fosse pela Forza. Uhum. É. Não, aqui tem outro. Não, aqui tipo. Porque roda bem o Resident Evil. Opa. Obrigado. Ainda mais se tiver TV 4K, daí fica lindo. Porra! Tô metendo aqui na sala. Eu não tenho, só tem na minha irmã lá, daí quando eu vou lá. Ih, fui besteira. Não, besteira fui eu perdi o. Eu usei o ataque. Eu não, usei o ataque especial sem querer. Não, você acertou, matou a Marisa, tá bom. É, isso acontece mesmo, que eu fico alternando entre o RT e o LT toda hora. Eu consigo comigo tantas vezes. Nossa! Ah, é. Que combo perfeito dessa manta, nossa! Tô falando, essa manta é penando pra dedão. O Demi também, é terrível pra caramba. Pera aí, aqui. Ok. Ah! Ow. Out of my way! Out of my way! Isso, continua. Opa, isso aí. Aê, voltou o Lourosso. Pronto. Pronto. Contra-ataquei. Ai meu Deus do céu.
Bem. Outro B, hein? Rock B. Brave. E sabe o que eu falei pro Rick? O quê? Mano, só falta você entrar fazer um vídeo da RK agora. Aí o Itália, que é o amigo do Rick. Ô, Rick, esses garotos entram contra o Lion. Entra, entra! Entra igual tanto. Eu vi o vídeo do Rick hoje. Oi? Gostei. Ah, é do. Eu vi lá o vídeo. É. Ah, o vídeo do Rick? Eu assisti acelerado, porque como é muito grande, eu não gosto de um vídeo muito grande, então eu fui acelerado. Isso porque você viu do Gabs, que é duas horas. É. Eu não consigo ver vídeo muito longo, não. Eu consigo. É, tem que pegar uma hora pra poder assistir. Eu assisti tudo. Tá, deixa eu ver. Oh, não. Eu não sabia que o RK era escroto desse jeito. Ele é. Na verdade eu nem conheci ele direito, eu só vi só pro nome mesmo. Eu só vi ele por causa de um vídeo que eu tava caçando. É. E essas coisas aí. Ah, Edson, cara, isso me incomoda profundamente. É, porque ele é um fã com muitas aspas, né? É, fico chateado com isso. Uma boa desculpa, né, que era... Isso é uma coisa que o time mandou de cabeça com a Fenda de Sonic. É a falta de remédio. Não, vai tomando rabo, se você tem um problema, toma remédio, não fica mais expondo no teste. É, exatamente, procura alguém. Um psiquiatra, alguém que tem possa ajudar. Alguém. Melhor forma. Mas é aquela coisa, a pessoa agora tem que querer. Agora ele tem que de coisa. A pessoa tem que querer. A pessoa tem que querer primeiro. Ô, Toby, como dizia o Rick, adivinha quem tem o iPhone? Exatamente. Como se o Rio Tick deu uma de detetive, hein? É? É, detetive, hein? Eu fiquei pistola que ele tentou. O Patrick aqui falou mal do Tigre pro Bru, cara. Eu fiquei muito pistola com isso. Oi? Você viu lá, tinha uma parte do vídeo do tio Rick que esse cara, ele falou mal do Tigre pro Bru, lembra? Ele criou uma conta chamada Tigre Fake. Sim, e também até aproveitar mesmo o que aconteceu com o Matt. Sim. Nossa, é. Crueldade. O cara não dava aula, ele tava os vídeos no canal e divulgava na. É. Ai, deu certo. Não, não spray não! Eu não tava pra usar o spray? É. Não tava pra usar o spray? É o Ash que vai aparecer? É. E o Wolverine? É o Sandler. O Sandler. Não é o... acho que é o Krauser. Krauser. É o Krauser. É o Krauser. A Krauser de merda do Dava. Caramba. É o Krauser. A Krauser de merda do Dava. Uma animação em 3D. É o vídeo contra o remake! É. Não, é animação em 3D. Não é um jogo. É, foi a ação mais superficial que eu já vi toda a minha vida. É, ele que tá arrepiado. Eu tô bem quando tá arrepiado. É. Cara. Mano, já pembrei do Shadow no Halo. Oi? E a pembrei do Shadow no Halo? Né, falou que já jogou todos os Halos. Não, a Penny, né, falou. Ô, Shadow, esqueci uma coisa, por quê? A grada de plasma. Ah, sim, a grada de. Uma de plasma. Porque a série é muito boa. Ah, que o Geralt de Halo, Halo, qual a aula? Mas ele ficou. É o Ritual 3? Ih, caramba, a coisa tá feia pra caramba aqui. Tá difícil, hein? Ótimo, perfeito. Ok, I'm out of here. Deixa eu ver agora. Pega aí, Miss. Deixa eu pegar essa moto aqui. Vamos lá, chefão. Prepara, hein? Idiota do Trey. Meus amigos do Robbie. Hey, bro, we got company. Cruz. Dois idiotas. Say what?
Tem o White Cruise. Last time I got my ass kicked. This one's a hire other people to do it for you. Shut up. Apanha. Shut up. É bater no Ned? Aqui que apanha é o bully, não o Ned. Ned que dá porrada. Você viu o... Peraí, o Tom, você viu o Belberan respondendo? Não, nem vi. Como você viu o vídeo do Lula? E o que você não viu o respondendo? A sorte que você tinha falado que... Não, o Belberan fez vídeo. Não, ele não fez vídeo. Ele não fez vídeo. Ele apareceu no vídeo do Rick. Não, eu vi. Mano, por que o Belberan, mano? O Belberan muito... foi humilde. Emilus. Oi? Por que o Belberan, mano? Ele tão fofo e humilde. Sim, eu gosto muito do Belberan, tanto com pessoa como criador de conteúdo. Ele é muito fofo e humilde, eu adoro ele. Ah, velho. Eu espero muito contar ele no evento, sério. Eu quero muito ver no evento. Não, e o... aí. O Belberan, né, também, ele atacou o Core, né? O Core também é alguém humilde. Ah, o Core é uma pessoa maravilhosa. Ele que defendeu o Matt quando começaram a falar aquelas coisas dele. É, era bem que fizeram isso. Acho que não só com o Matt, acho que com outra pessoa também que teve que... O Kenny... O Kenny, de boa, mas não sei se tem problema, acho que não. Acho que se o Core fosse pai, eu seria um play maravilhoso. Acho que o cara do Valor Jujurama. Opa. É, o cara do Jujurama também tava muito isso aí, né? O Core, acho que se preocupa com os amigos. O Ayuri também sofreu. Ih, vamos lá. Tá um momento energético. Nossa, foi lindo, hein? Ó, os dois juntos. De continha, hein? Ai, mano, esse jogo é muito... É. Não tem nada. Essa guerra entre os dois dojos. Eles querem se intimar, né? Esse filtro é rápido. Isso aí, vamos embora. Vamos apanhar de novo. Nossa, olha a merda aqui. O RK tá fugindo do esposo dele. Ih, olha só. Quase todos os Larusses, olha. Quase só falta o Anthony. Caramba. É. Ele pode correr, mas não pode se esconder. Isso foi uma coisa botar, vovó. Parece que até vazou o IP dele uma vez, né? Onde? Então, foi. Oi? Parece que eu vi lá no vídeo. Parece que vazou, né? É. Vamos lá. Acabou aqui, vamos ver pra onde a gente vai agora. Já fiz essa aqui. Vamos. Se você tiver de gordinho, eu vou usar o teclado de cabelo. Ainda de cabelo. É. Toma, de cabelo, bem feito. Minha mãe gosta de gordinho. Minha mãe é gordinho. Pediu, levou. É. Toma de volta. E o Rick sonhou dessa piada de cabelo. Beijo. Foi engraçado. Tá contando um herói aqui. Oxi. Ih, caramba. Ih, olha só. Bugou, é? Meu fio bugou. Continua bugado. Continua bugado. Ai. Tinha uma ideia. Isso. Ótima ideia. Oxi, ainda tem. Ah, pedi um negócio novo. Sei do terreno do spray. É. Ih, acho que é outro lugar. Ah, não. Já se... Ah, tá. Nossa! Nossa, foi feio. Ai. Cadê ele fez isso?
Nossa, apanhou feio. Onde é que tá a defesa nisso? Exatamente. Até parece que é pra defesa, né? Ó, jogou o cara no lixo, deu uma porrada feia aí, realmente é bem. Bem Megiddo mesmo, hein? Não é muito pra defesa, não. Defesa é ofensiva, na verdade. Nossa! Olha lá! Estuporando a mulher, hein? Acabou. Ih! Você viu? Não. Ela ficou no ar. Ah, desbugadas. Nossa, o maluco não parou já não, hein? Vou colocar com o Mauricinho, ponto. Ponto, adeus Mauricinho. Vamos lá, outro número. Vocês conseguem outro número, sim. Vai, outro número. Isso, consegui o número. Aí! Perfeito. Nossa, quanto número. Opa! De... Ah, obrigado pela renovação do sub, Cezão, valeu. Valeu, Zé, mas tem que escolher um jogo. É, vamos lá. Mais um joguinho, hein? Pra nossa lista de subs. Eu não tava esperando por essa, não. Oi? Eu tava esperando por essa, não, Zezão. É. Ah, já chegou em casa. Ah, que bom que chegou em casa. Aí sim. Escolhe o jogo aí, Zezão. Manda aí. É no bom sub, escolhe o jogo. Só escolher. Palavra de sub. Nosso domingão. Não vai jogar online, lógico que não vou, né? Fico sem incidente. Ô, cara. Ele me encaixou. Eu tô me bugando, o Zezão é amigo. Oi? Zezão é com parente, amigo. Opa! Ah, Márcia, oi, obrigado. Márcia, valeu pelo sub. Ah, mais um subzito, hein? Escolha um jogo. Olha aí, qualquer um serve. Será que o Zezão, ele é amigo, é parente do... É. Eu nunca tenho visto até hoje. É o pai dele, é o pai do X-Gamer. Não sabia? É o pai do X-Gamer. É o pai do X-Gamer. Ah, não, não sabia. É mesmo? Se eu soubesse não, já. Não, nunca sabia. É mesmo? Ai, cara. Nossa senhora! Deixa eu fazer. Olha o que eu vou fazer. Sim. Ó. Ai, ai. Au. Ai. E o cara tá de capacete, hein? Vai dar bem, né? É. Se não ia dar um traumatismo. É. Esse que você vai fazer live hoje? Às 7h30? Ah, se você puder um dia a gente jogar junto com a Bacai. A massa eu sei que é madrasta. É. Esse é depois a gente... É. Tá, beleza. Ah, na verdade eu achei que a massa era a sua irmã. É, não, mas é a Thaís. Ah, nossa, eu tô bugado. É. Tô tudo bugado. Ah, beleza, Ximmer. A gente vai estar 7 horas aqui. É divertido hoje. Quer trocar, Ximmer? Quer colocar aqui? É, vai comer alguma coisa. Ah, tá. Tudo bem. Espera, pô. Ih, caramba. Nossa! Get out of my way! Apanhar. Aí, nossa, foi bom. Acabamos com o maluco ali. Deixa eu pegar aqui também. Pega atrás, pega atrás. Hã? Ih, podia ter feito do outro jeito. Ih, caramba. Chata, irritante. Eu vou deixar tomar um abraço. Tá. Mas já acabou. Ah, tem mais uma aqui, né? Tá. Vou fazer um negócio. Uma de Megiddo aqui pra ir. Ah, não foi. Deixa eu fazer um negócio. Só pra defesa? Tá bom. Ah, tá. Nossa. Só pra defesa. Ih, cara. Esse cara é chato pra caramba, ele fica defendendo os ataques. Sendo que essa é a nossa função, né? Oi? Sendo que essa é a nossa função, né? É, exatamente. Sim.
Ah, não foi. Pelo menos tivesse um outro, um terceiro do jogo aqui, que é o Prince de Miyagi. Legal. Prince de Águia. É. Misturando os dois. E bafo de pica. Bafo de pica. O traidor. Taíra. X9! Mega BX9! Yeah. Agora sim, do Megiddo. Vou dar um de Megiddo de novo. Pronto, olha. Meu contato. Ó, caramba, você viu? Eu vi. O cara voou, literalmente. E foi pra defesa. Isso foi defensivo que eu fiz. Isso aqui é o Megiddo. Defendi. Não, isso aí não. Não, eu contra-ataquei, só isso. Ele que me atacou. Opa, aí sim. Ixi. A gente consegue mais um pouquinho aqui. Agora você não vai defender, não. É. É, mas tinha misturado os dois dojos ao mesmo tempo. Megiddo e Cobra Kai. Aliás, é. A loucura, a minha loucura. Olha lá, olha o espelho do tutorial. Aí, do... É, o inventar fala. Boom! Get over here! Nossa! Nossa, mas que chato! Ih, caramba! Tá de novo! Vocês acreditam que eu passei a paródia do Charlie Mox por Oi? A paródia do Charlie Mox por aí que assistiu? É? É, o Liu Kang com. É. Opa! Quem é você? Eu tô chegando! Chega mais perto! Ah, maldita idade! Então, que é a voz do Shao Kahn. Do Shao Kahn. O King, nossa! Porque a voz de galinha. E o Kung Lao? Bom, mas o cara era bonito. É. E o Goro também. O Goro é todo molho! É. Já acabou. Acabou. Por quê? Acabou. É. Ah. Querendo, porque eu sou um merda. Isso faz muito sentido. É. Olha. Ai, mano. É muito. Nossa. E o curso de desenho do Sub-Zero? Vamos? O curso de curso de desenho daqui do filme. Ótima forma de anunciar. É, anunciar. Vai pro Dojo, vamos pro Dojo. Oi? Vai pro Dojo, tem ponto. Vamos ver. Vamos lá. Eu vou. Vamos aumentar o status dos nossos personagens aqui. Ai, mano, aquela parada é muito. Deixa eu fazer um negócio aqui pra ele. O que a gente pode aumentar aqui? A defesa. Tudo que tem bom. É tudo defesa, é tudo em defesa, meu querido. Resistência a dano. Ah! É. É uma coisa que eu focar aumentar os pontos de vida dos nossos. Isso é para andar online, deixa eu ver. Onde está o Charles? Papaya, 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 papaya. É. Papaya. Vou pegar esse aqui. Well worth the money, that one. Oh, the money, the one. Opa, esse aqui é bom. Esse aqui eu quero, com certeza. Mentira do jogo. Nada para andar online. Deixa eu ver aqui, o que eu posso aumentar aqui. Adoro essa música. Ah, isso aqui é melhor, que é mais rápido, tá bom. Tá, que sou de Perry and Grab and Tides. Isso aqui é bom. Agora deixa eu ver agora individualmente. Bom. E alguns ataques especiais você tem que esperar esfriar pra poder usar de novo. Aí o que eu escolhi aqui ele reduz esse tempo de resfriamento. De esperar. É resfriar na verdade que se chama. Ó, aumentar um ataque é bom, aumentar um ataque. Deixa eu ver.
Ataca a defesa! É, era pra ser defesa, né, mas... É. Opa, esse aqui é bom, gostei. Segura por cima de ataque. Deixa eu mudar agora, vou botar outro personagem aqui. Daniel, Larusso... Pega, vamos aumentar nossa resistência. Eu tenho que focar muito nisso aqui, olha, que isso aqui aumenta nossos status. É bom isso aqui também, ou deixa eu ver. Vou pegar isso aqui. Opa, gostei desse. Realmente, né, Lenny? Opa, esse aqui eu gostei. Esse aí com certeza. Tá, deixa eu ver agora, deixa eu ver aqui. Opa. Agora vamos ver agora a Samantha. Vamos fazer o seguinte, eu vou melhorar isso aqui. Se não for muito caro, dá. Eu vou aumentar esse ataque da Samantha. Jura mesmo. That's a great upgrade. Interesting choice. É assim mesmo, eu gosto de distribuir entre os personagens. Deixa eu ver, Opa, esse é bom. Oh boy, they'll never see what hit them. Agora o Dimitri. Então o HP dele. Então o HP. Opa, isso aqui com certeza vai ficar mais forte, olha. 50% a mais de dano, perfeito. É muito melhor assim. Mais dois clones, deixa eu ver aqui agora. Mas tá bom. Desumbi bastante coisa. Quando tiver no finalzinho, a gente gasta todos os pontos. Vamos continuar aqui. Tá. Vou ficar na minha cama um pouco aqui. Minha volta aqui dá um minuto. Action. Vamos lá, vamos continuar. O cara te deu uma saída. Ah tá, o cara também? Ah, pra tiver saído. Ih, olha só quem chegou, o Cid. Olha o Cid, é. Esse padastro do Johnny. E fala pro senhor também, o Otto. Oi? Ah, tô bom, não? É, eu soube, infelizmente. É, eu soube. Stepson's face into kingdom come with that illegal kick you. Yeah. Hey, you look pretty good from the bleachers. Anyway, you're late to the party. You didn't look. We're on the clock. Everyone, get back to work. Pai, eu sinto muito pelo ator. Mas eu sinto pelo personagem. Eu sinto muito pelo ator. Mas não pelo personagem. Não, personagem não. Personagem. Voltei aqui. Essa cadeira aqui. Adoro fazer esse ataque. Haha, toma! Isso aqui que é o Megiddo. Ih, caramba, vacilei. Ih, caramba, toca. Aham. Olha, olha a finalização. Ah, que pena. Tô curtindo aqui o jogo. Tá curtindo? É, tô gostando um pouco. Só pra defesa. Ah.
Essa Momo sofre, hein? Acabou. Quando a Momo morre, não parece muito um gato miando? Parece? Parece. Deixa eu ajudar você. Deixa eu ajudar, Ursus. Tirou um pico roxo aqui. 5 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
Ah, demorou. Chato, chato mesmo esse cara. Espera aqui também. Ih, com a bacana. Ah. Vou fazer um negócio aqui. Ah, aqui foi. Nossa, isso. Toma, eu gosto disso aí mesmo. Guitarra. Vou pegar um Simple Plan, uma Team Necromancy. Opa, perfeito. Esse ataque é chato. É assim, é que você pode mandar a lista lá do subs. Pode mandar, tranquilo. Acho que eu também vou fazer o seguinte, acho que eu vou salvar no documento o subs. É, só no Word mesmo. É, eu vou fazer uma lista. Ó, geralmente os streamers fazem. Eu faço o quê? No Excel, a lista de subs e jogos. É, eu tenho que fazer. Fazer no Excel. Tá. Tranquilo. É, o bom é que se fica mais fácil. É. Pode, tranquilo, sim, pode mandar aí. Tranquilo. Quais são os jogos que eu e a massa alta? É, quais que eu quero jogar? Sem dica, pode ser qualquer jogo. Ó, tem Mineirinho também, eu aceito. Só não vale mais 18. Ah, mas, é, realmente, mais 18 não dá, né? É. Só se eu botar mais 18 na live, né? Pode botar. Sabe quando você faz muito sentido? Tipo, pessoas fofinhas como eu jogando um jogo pesado pra caramba. Fiz besteira, mano. De novo, não queria ter feito isso. Esbulhou. Não, ah, não. Ah, nossa, eu fico confundindo. Esbulhou. Não, esbulhou isso aí. Eu fico confundindo os personagens. Fico confundido. Bugou o cérebro. É. É, mas é, pode, né? Agora é mais 18 de outro jogo. Vamos fazer um negócio? Vamos fazer um negócio, pai. Vamos fazer uma coisa engraçada? Quero fazer uma coisa aqui. Pera. Aí, assim, vem cá, eu quero fazer um negócio, pronto. A placa do Johnny, já era. Do Daniel. Agora do John Chris, vamos lá. Vem cá, isso. Nossa! Acabou. Foi engraçado, sei lá. Foi engraçado. Finalização incrível, hein? Não, acho engraçado. Mas é engraçado. É. Axel Fury. Axel Fury. Axel Fury. Axel Fury. Axel Fury. Toma. Levanta. Ah, não deu. Deu contra atacar. Vem cá. Vem. Ataca. Pode atacar. Ah, tá. Tchau. Deixa eu pegar. Vai chegando. Chefão. A bola passa... sai. O Vision. É o Vision. É o Vision. É o cara do Johnny. Oi? É o cara do Johnny. Caracas. Agora que eu tô vendo. É mesmo. É o cara do Johnny que o Aya comprou. Lembra? Sim, eu lembro. Caramba. Agora que eu vi. Não prestar atenção. Eu vi pulando da paleta amarela de cor. É, irado. Pô, esse carro é uma beleza, hein? É bonitão. Pena que ficou com a raia. É, é uma pena. Ih. Nossa. Vai só. Ah,
Aí? Ah, não foi, demorei muito. E contra-atacar. É, olha só quem tá aí, ó. Visão. Burt. E a pelão. É porque eu tô vendo o Cid tá, ele tá dirigindo um filme. Tô cortando os trend topics aqui do Twitter. Poxa, que ele corre! Olha como que ele corre! Naruto é? Isso aqui corre não, os personagens do Naruto. Cuida do Naruto aí, né? É, exatamente. Ah, cuida do Naruto. É. É. Nossa, caramba, coitado do Burt. Coitado, e você fica com uma cara dele? É, mano, esse caso aí, é. Eu tô me defendendo só. É, aqui é melhor. Não, não. Nossa. Pra lá, tá bom. Já acabou. Já acabou rapidinho. Pô, isso porque tava com o Piag Doce. Se fosse com o Abaca, ia acabar rapidinho. É. Não, eu estou tudo bem, não é sua culpa. Ele tem um bom dinheiro, é claro. Eu quero mostrar quem que tá por trás de tudo isso, essa guerra entre os dois hoje. E essa música? Vê se tem no Rob aqui. Vê se tem aqui, no planejado do Rob. Cuidado. Frozen loaded. Watch it, they block kicks. Frozen pass. Ah, não foi. Frozen pass. Eu sei que isso é de Lord. Ah, o Zig tá fazendo live? Legal! Ele tá jogando o quê? Não sei. É. Não, mas não, que você falou que o Zig tá fazendo live, é por causa que eu acho que ele tá jogando. Quer dele passar a fase? Com certeza. Beleza. Opa, beleza. Vou fazer uma surpresa pra ele. Acho que eu vou jogar o cara. Ah, ele, eu sei o que é. Ah, tá jogando Castlevania? Tá... Opa, aí sim. É o Warp Solo. É. Bacana. Tá bom por aqui pra jogar. É hora do abraço. Yeah. É do abraço. Quer ser Cobra Kai? Quer ser Cobra Kai? Quer ser Cobra Kai? Isso. Dá uma de Terry. Caramba. Olha lá, acaba com os caras de uma vez. Opa, olha que belezura. Assim. Cuidado. Adoro esse ataque. Ó. Ele consegue. Ele consegue. Caraca. Caramba. Nossa, que surra. É. Au, eu nunca ia ser esse cara aqui. Não. Eu nunca ia ser esse aluno do Cobra Kai, não. Né? Esse contra-ataque é muito forte, caramba. Foi só falar, foi só. Essa defesa. Não, esse contra-ataque é forte. Agora, literalmente. Tá, vai pegar a Samantha. Não, não, ah, tá. Dimitri, Dimitri. Pega o Dimitri. Oh my god! Ih, esse aqui. Nossa, é chato, ele é chato.
É, o Johnny é um excelente sensei. Ah, eu sabia que jogou Warrior. Eu tive uma outra call. Oi? Uma luta que não tem nada a ver, Daniel contra o Cid. Sei lá, esquisita. Eu não vou atacar não, tem que bater no capanga. Vamos ter que quebrar o escudo dele. Essa batalha aqui é meio chata. Ih, caramba. Vai pegar o Daniel. Meu Deus. Assim que ele. Tá. Assim que ele tiver com o energia quase zerado, eu vou usar o Crane Kick. Ai, caramba. Ih. Tá, que bom. Tá. E você agora vai. Vamos lá. Essa foi linda, linda, perfeita. Queen Kick na cara do Cid. A polícia. Safado, chama a polícia. Pega as moedinhas. Beleza, terminamos. Será um pouquinho mais cedo hoje. Isso foi no Mercy, B, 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 B de novo. Vamos ver como é que foi aqui. Opa, acho que vai ser uma pontuação boa, vamos ver. A mais, olha. Boa, uma boa pontuação. Ótimo, ótimo ranking. Que foi ótimo, perfeito, maravilhoso. Isso, ó. Beleza então. Vamos lembrar aqui? Aham, vamos ver. Quem pode fazer a rádio hoje? Agora mesmo. É. Sempre estrejar. Dá a despedida. Então. Manda aí, o time vai faltando... Não, já mandei, é só fazer despedida. Aham. Então, pessoal, valeu pra vocês de uma live. Amanhã a gente vai jogar Fador Frame, sendo que a gente vai continuar com Cobra Kai. E fica aí nosso amigo Zenix. E o Cobra, obrigado por você jogar comigo. E espero jogar mais vezes também na minha live, tanto na minha live com o Lex Gamer. Hello! Falou, tchau, tchau, pessoal! Hum.